Amigos, minhas amigas, sejam muito bem-vindos a mais uma live stream de FIFA 23 Ultimate Team. E antes de mais, peço-vos solenemente um minuto de silêncio. Vá, um minuto de silêncio também é muito, 10 segundinhos já servem. 10 segundinhos de silêncio, pelo que Pelas 500 mil. Coins, 500 mil coins que eu vou gastar neste SVC para sacar o fucking do Puyol. Amigos, SVC 90+, Prime Icon, Prime Totti Icon, Prime Foot Birthday Icon. É verdade, meus amigos, aí finalmente acordou para a vida e demos-nos aqui um conteúdo de qualidade para estimar o Ultimate Team. É verdade que é um conteúdo caro que até Alma me faz doer, mas é um conteúdo que vale verdadeiramente a pena fazê-lo, tendo em conta que estamos fato fato um Icon 90, mais, para além que pode ser Team of the Year, Food Birthday ou simplesmente Prime Icon. E eu, por vocês, vou fazer esta especie e vamos fazer aquilo que vocês mais gostam de ver no canal em termos de Ultimate Team, que é a famosa caçada. Antes de mais, sejam todos muito bem-vindos ao live. Eu estou com grandes esperanças para esta live em termos de FIFA, que tenha um feedback acima das lives passadas de conteúdo parecido, portanto... Pedíamos desde já que deixassem aquele vosso mega, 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 mega likezão. O likezão é sempre importante, é sempre fundamental. E pedíamos também que partilhassem a live copiando o link da mesma. Ok, chat? Agora, vamos começar com o pé direito. Eu quero ver aí desse lado, nessa caixinha que vocês chamam de chat, um oi. E eu digo um porquê, porque estamos com cerca de 100 pessoas, à medida que vocês forem dizendo Oi, olá, como é que é, tudo bem, como é que estás, como é que deixas de estar, eu vou aproveitar então para vos enviar um abraço, portanto, gente, bora lá, façam barulho. Segunda-feira, início de semana, pá, hoje já tivemos aquele treininho básico de, um, de peito e bíceps, um exercíciozinho também de abdominal, um gajo já está naquele ponto de cansaço em que na realidade... <laughs> Nem sinto a cadeira Bem, olhando para a gente Abraço para o Bernardo Rodrigues Grande João Sá Nelas Via Duque Serrano Temos o Luís Temos também o Guia via FC Chitar Um rapaz do Gil Vicente temos o Eduardo Almeida o Gui Souza, o grande Vasco Fernandes, temos o Helder Cristiano Correia da Costa, ou Correia Costa, nem sei. Temos aqui também o Costa Gameplay, o Benfica, o meu menino Simão que me está a beber para aí três filmes há meio ano. Temos o João da o Tiago Albuquerque 45. Como é que é, amigos? Olha. É, o miúdo do Gil Vicente está a dizer que eu vou sacar o Runei. Mano. Se eu saco Wayne Runei, eu vou te dar bando do canal durante um ano, 57 dias, 37 horas, 53 minutos, 23 segundos. É bem dizer isso. Estás a entender, maninho? Se eu saco Runei, levas um bannozinho, nunca mais aparece aqui. Estou a brincar, mas espero que não, mano. Abraço também para o Diogo, Ana, Yt, Luís Fonseca, Henrique, o primeiro aderente ao canal. Ah pois, porque aqui no chat temos várias pessoas que são aderentes ah, e diferem dos outros subscritores na medida em que têm alguns privilégios. E quem é o primeiro aderente? É o Gonçalo, mano. Como é que é, Gonçalo? Curiosamente, ah, é dos meus aderentes mais recentes. Eu não sei há quanto tempo mais ou menos é que ele aderiu, mas acredito até que tenha sido há pouco. Mega Gonçalinho, como é que é, meu puto? Grande abraço para ti. Estou a brincar, Simão. Um gajo bem está bem humorado, lá está. Ah, temos semana com muito conteúdo. Pá, esta é daquelas semanas que dá gosto a ah, streamar. Hoje temos um pack no Beta Mais Ica no que é excelente. Fazer aquela caçada básica é excelente. É um conteúdo muito porreiro que não só eu, como vocês também gostam de ver. Ah, amanhã temos Champions, o Benfica joga. Quarta-feira temos dois grandes jogos para acompanhar. Quinta-feira é o Sporting na Liga Europa. Sexta, existe a possibilidade de jogar no Food Champions. Portanto, amigos, é daquelas semaninhas, ó. Oh. Sábado em princípio vou ao dragão, domingo ainda não sei conteúdo é que traga, joga também o Sporting. É uma semana muito bacana em termos da criação de conteúdo. Portanto, eu estou contente, vocês estão contentes, nós estamos contentes, estamos todos contentes, não é chat? É bom que eu daqui a bocado esteja contente, amigos. Se eu gasto 500 mil coins neste fucking SBC não saco nada. <laughs> eu acho que é desta que desiste o FIFA, mano. Eu acho que é desta que desiste o FIFA. Abraço, grande Jorge. Como é que é, meu puto? Oi, Sarinha. Não sei se tinha dito ao ah, mas oi. Abraço também ao Bernardo, abraço ao Chris, Ganda Afonso Cruz. Como é que é, amigos? Aquele. Beijinho. Calma, estamos neste momento com 98 viewers. Estamos neste momento prestes a ultrapassar os 100 viewers, Chat! em uníssono, numa só voz, bora lá. Comecem a tocar os tambores, e lá! aí está. A live começou há 5 minutinhos, já contamos com 110 viewers. a todos vocês estão agora a chegar, sejam bem-vindos. William L. Messi, saquei o Muller nesse pack. Abraço também para o Helder Costa, sacaste o Muller aqui. Caramba, que Muller. Deve ser o Gerd Müller, avançado alemão, craque demais, hein? Meus amigos, antes de abrir este pack eu tenho que ter folder né? Vamos abrir recompensas. Eu tenho recompensas de por aí, não sei, um mês? Se calhar menos, né? Eu tenho várias recompensas para abrir. Uh, temos aqui Ibrahim. Ok, e temos também um pack de jogador ouro raro, 80 mais. Muito bem. Temos uma pique Escolha jogador, um de cintitas dos troféus equipar. Mano, não faço a menor ideia que seja isto. Uh, estamos com 85 likes. Fazemos o seguinte: quando chegarmos aos 100 likes, faltam apenas 15. Eu abro a pique, eu não faço a menor ideia de que pique é que seja esta, para ser sincero. Portanto, 15 likes e e vamos para cima dela. Uh, Muller, lenda do Bayer. Não sei, mano. Aliás, não, não é esse Muller, não é o Muller da atualidade, é o outro, é o Gerhard Muller. Grande Bruno, como é que é, meu menino? Nesse PECSA, que Maldini. Maldini! Messi Buin, amigos. Messi, Messi, Messi win. É a Nova Promo. Ah, Ok. Um, como é que é, Bruno? Estou de volta, este tens tido vento durante o fim de semana todo, principalmente na vertente psicológica. Como é que é, Orgulho E isto e agora, mano? Estás melhor? Salve, Uribe! e Uribe! Salta Uribe! Além! Vai sacar o Jairzinho! O Jairzinho era top, meu puto! Não sabes? Mano, já não jogo FIFA há tempo, portanto, não sei. Vamos à pique! Ok. A empréstimo. Temos Philip Lam. Boa carta. Berkamp, Boa carta. El Nino Torres. Boa carta. S.N. E Del P. Acho que vou para o Vou para o Delpi, mano. Delpi, Delpi, Delpi ok. Sem objetivos para redimir. tenho objetivo com objetivo e um objetivo com objetivo. PEXINHO, oh yeah baby, 283 coisa linda. Uh... Ale, Portalé, tum, tum, nós somos a tua voz. Queremos esta vitória. conquista por... Não é conquistada, é conquistada por nós. Além Portal coisa linda. Não, é Porto, amigos. Ale é claro que é. Next uh, vai sacar a caca Foot Ora seria bom. Deixem-me cá redimir os últimos dois objetivos. Mais um pack sim. Eu ainda tenho recompensas Division Rivals, não estão em erro. Olha o Gonçalo, amigo. O Gonçalo de Bom Euro. Coisa linda, amigo. Obrigado já pela donation. What? Eu acabei de ganhar um 85. Top! Vou usar no SBC. Quem é que ele é? Arab? É o nosso amigo! Abdullah grande Abdulhamid, Jogador sensacional, não conheço, não, não conheço. conheço. Uh, mas top, Pá, é excelente para usar no SPC. Né? Aqui, agora tem Milito, Pá, Milito, enfim. Fiz esse SPC e okay? saquei Rivaldo, ia bem. Uh, o Tomás está a dizer sacou Litman, ia bem, fogo mano, muito mal. Tanto o rival como o Litman. Muito mal mesmo. Ok, tenho agora um 81 mais. Estamos até alguns packs bons, né? Eu primeiramente vou abrir estes packs para ter então folder. Eu vou limpar o clube todo para conseguir fazer o pack. Yes! Recompensas! Lá, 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 lá. Division Rivals! Coisa linda, mano. Temos direito a recompensas, lindo! Uh, não são grande coisa, não. Pack Mega, Pack Door Premium Jumbo. 2-2. Uh, Vou escolher estas, mano. Temos quatro packs. Eu saquei Douglas. Top. Abraço Carla Faustino, Rafa Capitão, Diogo, João Balsa e Guilherme Laranjeira. Abraço também para o Benfica 2.0 e para o Carlos Gomes, que sacou o Xavi Alonso. É, vocês não têm tido grande sorte, mano. Espero bem que a minha sorte seja diferente da vossa e que tire algo de né? Bora! Estamos quase na Divisão 3 em Division Rivals. Temos no packs. Temos muitos packs, gente. É bom que eu consiga tirar aqui alguns Swancaults para yeah, ter folder. Eu vou fazer também aqui alguns SPCs. Pena ter mais packs do que aqueles que eu já tenho, né, amigos? Ulala, uh, baby! Como é que é, Gonçalinho? Gonçalo Guedes Com licença, só não faço agora o Gonçalo Guedes porque eu preciso do folder para o SPC. Ora bem, Gonçalo Guedes, alta, baixa, 4, 4 Pá, Gonçalo Guedes com uma carta, sim senhora, é rápido, finaliza bem, o passo é fraquito, o drible podia, podia ser melhor, tendo em conta a baixa ou baixo equilíbrio, uh, o físico é mediano, é um SBC baratíssimo, Gonçalves. Guedes. Não o vou fazer agora porque lá está, preciso do folder para o SBC Icon, de qualquer das maneiras, uh, num futuro próximo, porventura poderei fazê-lo. Né? Vê o conteúdo que se o às 6, calma, vou ver agora. Temos Brahim Dias. uff. E lá! Brahim, Brahim Dias, rápido, finaliza bem, tem bom passo, um drible. O drible do Brahim Dias é lindo. E ele que tem 4-5, grande carta. Grande carta do Brahim Dias. Temos Tolisso, alta média, com 5 de Bigfoot. Grande carta, não é muito rápido, mas tem uma boa carta. Uh, Gonzalez alta, média, 4-5. Mais uma belíssima carta. Ozil. Ozil. alta, baixa, 5-4. Grande carta, Mesut, Ozil. Temos Rafael Guerreira, médio-centro. Pá, peck em termos do físico. António com 5 de Bigfoot. Pá, boa carta. Não gosto. Vou fazer isto. Não. Uh, Alexandro. É, Alexandro. Boa carta também. Uh, temos aqui escolha do jogador 82+. Mais. Temos aqui também o 81+. Juliano Brandt. Bamba. Carta decente do Bamba. Temos aqui, Pedrito55, uh, lá, lá belíssima carta do Pedro. Rabiu, Rabiu com 5 Twig food, com uma carta boa, sim senhora não haja dúvidas. Baku, que eu acho que já vi, 5 Twig food, coisa linda. Pá, e a partir daqui já não temos mais nada, não. Bem, vamos fazer os contos de calibre, abrir os packs e fazer o SVC Icon. Uh, faz roleta de países quando fizer SBC Icon. Mano, a ideia da caçada era vocês escolherem né? a nacionalidade. Pá. Primeiramente veríamos as nacionalidades mais fracas em teoria uh, e depois veríamos então o top 9. Chelsea, quarta, vai passar. Vergonha, pois vergonha vai passar. Agora a próxima fase não passa. Quanto custa o pep no FIFA? Pá, o pep no FIFA é bem barato, mano. O pep no FIFA é baratíssimo. Um, equipa de petróleo, a comparar a uh, equipa de títulos. É, o jogante City Bayern. Uh, deves ter estado insuportável nos últimos dias, nem fui às tuas redes sociais. Não tipo muito, mano. Pá, malta que me acompanha no Instagram, nem sequer fui muito chato. Pá, fiz um story a dizer que amava a Conceição. Pá, que é a realidade, eu amo o homem. Uh, fiz outra a falar sobre o jogo, basicamente. Um, e fiz a agradecer pelo vosso feedback, nem sequer estive assim muito chato. Bem, amigos, temos 4 SPCs apenas para fazer. Será que até ao final destes 4 SPCs conseguimos chegar aos 200 likes hoje na live? Pá, quanto com o vosso apoio em termos do like, amigos. Esse likezão é muito importante. Tem que meter um jogador do Liverpool e um jogador do Arsenal. Ok, Liverpool. Liverpool está aqui. Uh, vou meter Naby Keita. Agora, Arsenal. Que jogador é que eu vou escolher? Deixem cá ver aqueles que eu tenho. Vou escolher Gabriel. Ok, jogadores do mesmo país, mínimo 3. Raros, 3. 80 do Barola. Fantástico. Uh, oi António. Como é que é Tony? Uh, Deixem-me fazer o contrário. Colocar menor para maior. Tenho que conseguir fazer aqui uma equipa de 80 do Barol. Ok, guarda-redes temos este. Temos este para médio centro. Médio direito. Ok, Central Avançado. Temos 3 ingleses. Eu, em teoria, tenho que colocar 3 jogadores de nacionalidade igual. Assim, assim, assim e assim. Ok, 19 de química. O SPC pede 26. Vamos ver que mais jogadores é que eu tenho aqui à disposição Tenho que também olhar para o Barola Na realidade, não é? Uh, o Barola Falta-me um médio esquerdo Um segundo avançado Que pode ser o Richarlison Richarlison lá para dentro E falta-me então dois laterais Mais um médio esquerdo Médio esquerdo pode ser este Uh, a química está feita. Agora resta saber em termos de overall. O que é que eu necessito? E deixo de necessitar. Eu vou colocar a 2,80, pois duvido que abaixo de 80 dia uh, a dia de Benfica. Uh, o que achas do SPC do Pires, Não vi. Mas não façam, mano. não façam o Pires, investir folder numa carta como o Pires, independentemente da versão uh, que estivemos a falar, acho que não vale a pena. Ok, 2.80 e vou meter também 2.81, se é que eu tenho. Pá, tem que ser da Premier. Ora bem, 2.80, será que dá?

Um por dá? Um não! Dá. Ok. É assim, amigos. primeira SPC! Encontro de calibre! Done and done. Bora. Ah, que fica quem amanhã, se sim por quantos? Amigos, vocês têm que me seguir no TikTok. Pá, eu hoje publiquei lá dois vídeos, um a falar do jogo da amanhã, Uh, e outro a dar o meu prognóstico uh, enquanto batia penaltis. E eu acredito que amanhã o Inter vá golear por 6 a 0. Estou <laughs> a brincar. Eu disse que o Benfica ganhava por uh, 2 a 1. Bah, vitória pela margem mínima num jogo complicado. Ainda assim acredito que o Benfica vença. Uh, jogador de 19 anos. Uh, o Matistel. Yeah. Novíssimo e craquisíssimo se é que este termo existe. Bem, tem que colocar um jogador da Lazio ou Juventus. Ora vejamos. Lázio ou Juventus. Começando pela Lazio. O que é que nós temos? Que é que temos este 77. Serve. Ah, bem, fica amanhã empata, diz o Luís. Olá! Os benficaístas ficaram completamente desmoralizados depois uh, do jogo feito ao Porto. Nem o Luís, que é benficaísta, acredita no próprio clube, vejam bem. Como é que é possível, Luís? Nem o homem acredita. Se ele não acredita, quem é que acaba de acreditar por ele? Ninguém, né? Adiante. Já temos guarda-redes. Central. De dois médios ofensivos. Um, quem é que nós temos mais difícil? Temos aqui um médio ofensivo. E temos aqui um central mais avançado. O overall pedido é de 78. Ok, vamos ver. Por enquanto estamos assim. A uh, química 16, a química que é pedida é de 22. Jogadores do mesmo país, mínimo 3. Neste momento temos 2. Uh, falta então um italiano. Uh, é o Pires Totti. Está bem, Guilherme. Independentemente de ser o Pires Totti ou é o Pires Prime, a carta até pode ser decente, mas o jogador in-game nunca é o melhor. Não sei, mano. Eu acho que é desnecessário investir nele, mas tu é que sabes. Temos aqui o Siglio mas não queria utilizá-lo. Quem é que eu posso utilizar? Temos aqui o Calabria, um 80. Tem que ser italiano, será que este rapaz joga aqui? Não. Ele pode jogar avançado, mas não a média ofensiva. Ok. Que mais opções é que nós temos? Pá, vou ter de ir com este. Ah, neste momento estamos a 3 de Química. Tenho que colocar um jogador raro, coisa que ainda não fiz. O overall da equipa é que está muito baixo. Overall efetivamente muito baixo. Quem é que eu vou colocar? Temos aqui o Card Ok, 7. Uh, Estamos com 69 de overall. Temos colocado colocar 3 jogadores ouro comum. Uh, que medem o overall que isto pede, que é de 80, tenho que mudar isto de menor para maior para maior, assim. Uh, e vamos tentar. Tenho 2,82, tenho 2,81. Tenho 2,80. Vamos ver com 13,80. 1,80. 2,80. 380. Dá. Vamos colocar aqui 70. E novos. 1, 2, 3. Ora, vejamos. 1. Ela! Eles são muito bons, gente. Eu em termos de SPC estou fantástico. Consegui acertar -o logo à primeira. Fantástico amigos. Fantástico. Que jogador raro é que eu meti? Ah, meti o caso drop, nem sequer estava a reparar. Fantástico amigos. É a maneira como nós conseguimos fazer esta SPC. Bombom um, bom, é o Kine. Para mim não pá. É o Gostal Gandis. Pode regressar mais cedo. Eu vi. Eu fiz o Kim na última carta, já não tenho folder. Opa, eu não acho que o Kim também seja aquele jogador que uma pessoa deva fazer, mas... Ya. Yeah. Abraço André! O que Queixaste do jogo do Porto? Ah mano, eu não vou falar do Clássico outra vez, credo. Uh, hoje em princípio também vou fazer esse pack, boa sorte. Obrigado, está fixe. Boa sorte também para ti mano. Que no fim do dia eu tenha mais sorte do que tu, né? Eu tenho aqui imensos packs para abrir antes de fazer esse SPC, então espero a uh, ter sorte Não só no ICan em si, como também naquilo que eu vou agora tirar para ter folder E não gastar muitas coins, está bem Diogo, mano, que chato Abraço João Pinheiro, como é que é meu menino? Tudo fixe Liga Portugal, jogadores mínimo 2 Uh, países 3, jogadores de um clube máximo 5. Uh, jogadores de um clube máximo 5, ok. Liga Portugal, mínimo 2. Uh, eu vou fazer isto com Liga Portugal, ou pelo menos vou tentar fazer com Liga Portugal. Liga Portugal é pá, o overall também não é muito né? menor para maior. Liga Portugal. Não há extremos. Portanto, média ofensivo, lateral esquerdo, ponta de lança. Central não há médio centro, mas há lateral direito. Temos aqui outro central e um avançado, caso seja necessário. Lateral direito, defesa central. Defesa esquerdo. Defesa central. Vou meter o pé para a direita. Médio ofensivo e avançado, ok. Uh, 16 químicas. Este SPC pede 18, ok. Quem é que eu vou colocar mais? Dio Costa. assuma Costa a baliza. Agora basta colocar quatro silvers uh, e já está. 4 silvers e dan. Andan! 1, 2, 3, 4. Diz-me que dá. Era lindo se desse. 1, 2, 3, 4. Não dá. Não dá, baby! Ok, vou ter de aumentar aqui uma beca ou barol. Não assim, mas assim. Bora. 1, 2, 3, 4 bem uma alteração duas alterações três alterações quatro alterações não é suficiente amigos não é suficiente uh, vamos ter dire silver raro um dois três quatro vamos assim um dois, três, não é suficiente, um, dois, três, já é. Manos, ultimamente eu estou a andar bem, bem nos SPC's. Uh, eu sei que é o Donovan e o Lugberg da Nova Promo. Achas que vale a pena fazer os objetivos do Percamp? Eu não vi quais é que eles são, mas o Percamp tem uma boa carta. Não é Endgame Card, a meu ver, mas é uma boa carta. Vais fazer live no jogo do Bayern City? Não, mano, o Benfica joga em simultâneo. Uh, por muito que quisesse ver a partida, porque quero. Pá, o Benfica jogando em simultâneo, vou dar ênfase a esse jogo. Mas tenho pena, mano. Quarta-feira vou ver o jogo do Real ou o jogo do Milan? Pá, dois jogos que para mim são completamente irrelevantes aquele que eu queria verdadeiramente ver era o Bayern contra o City pena dar ao mesmo tempo que o Benfica oi Miguel a ah, eia bem o Martin seca o Philip Lam Prime que mal mano eu até choro vai ver o Porto Santa Clara deve ir, João Pinheiro deve ir, sim a sorte é que o Inter não joga doce e branco, senão era outra tarefa. como na sexta, dado ao bloqueio mental, demasiado evidente e o medo crónico de jogar com o Porto. É, mas é uma realidade e fico contente que os benfiquistas que comecem a ter percepção disso, porque é mesmo verdade, o Benfica quando apanha o Porto, por muito melhores que estejam aqui o Porto, pá, nunca conseguem dentro do campo exprimir essa, hum, essa superioridade que à partida pensámos que iriam ter, não é? Abraço Vasco, como é que é? É a última SPC, gente. A seguir, a SPC vou abrir os packs. No final de abrir os packs, vou fazer o SPC Icon. Ah, pois. Ah, pois. República da Irlanda, jogadores mínimo 1. Um. Jogadores da mesma liga, máximo 5. Ok, bora lá. Espero ter sorte nos packs. Espero ter sorte nos PECs, amigos. Espero sim, senhora. República da Irlanda. Só tem estes marretões. Pá, vou colocar os três. Sempre me dão alguma química, né? Um, dois, três. Pá, não me dá a química quase nenhuma, mas ok. Ah, pois. Fica a faltar. Então. Fica a faltar o onze de química. Quem é que vai lá para dentro? 2 Divisão Inglesa, porventura. Ok, 2 Divisão Inglesa. Temos guarda-redes, central, lateral esquerdo e médio direito. Já não preciso de centrais, Shit. Ele pode jogar a lateral esquerdo. Mas para isso já tenho este, né? Um, ora bem, tu vais para aqui. Tu vais para aqui. Tu vais para aqui. O uh, de química precisamos de 14. O gajo pode jogar a avançado. Péssimo. Pode jogar a extremo esquerdo. Quer dizer, não é péssima. Posso colocá-lo efetivamente a avançado. Portanto, fazer aqui mais duas alterações. Este vai para extremo esquerdo e este vai para avançado. Está feito! Dan, dan baby! A química já está. Agora basta ver o overall. Acredito que metendo. Seria 75 da coisa a dia. É, 75, não 70 e tais. Vamos ver assim. Tem que dar chate. tem que dar. Vai para aqui. Vai para aqui e vai para aqui. Não dá. Estamos a 1 um de dar. Safis, como é que é? Uh, vai ser para aí. Não, Gonçalo, espera bem que não. Uh, isso deve-se às mentalidades e direção do Porto. Ver o Porto como um clube regional, então dá tudo para ganhar a Lisboa. Uh, no Name. Pá, cada um tem direito à sua opinião, mas... Não acho que é o sítio apropriado para dizeres uma idiotice dessas, né? Até porque eu sem querer posso te dar ban, se é que me fazes entender, não é? Pá, porque eu... pronto. Um, já não tenho paciência para lidar com esse tipo de idiotices, não é, maninho? Pá, porque se fôssemos medir a idiotice como uma panela cheia, neste momento a tua já tinha transbordado. Tal é a barbaridade que foi escrita, não é? Pá, não sei um, que dimensão pensas que o meu clube tem, mas o teu, em termos europeus, nem sequer chega aos calquinhares do mesmo. Portanto, antes de escreveres o que é que quer que seja, deves visitar o meu museu uh, e ver a dimensão dos títulos que lá estão, não é, amigo? Pá, um abraço e é como eu digo. Uh, prudência naquilo que escreves, que eu não tenho uma paciência tão basta quanto isso. Boas, António! Uh, oi Bruno, saquei o R9 de 94 no 90+. Mais. Fogo man, quem me dera sacar o, novo, o R9. Meu Deus, independentemente da carta em si. Pff, esquece. Uh, vai sacar a 10 Food First. Day. era bom, não me importava nada. Não me importava nadinha. Adiante. Agora, tenho que ver aqui que jogadores é que eu tenho que alterar de modo a subir o overall? Eu acredito que com os 76 a coisa já tinha. Acredito. Uai, Simão, como é que é, meu puto? Ora, deixem cá ver 76 é que eu tenho. Olha, curiosamente, vai o Jovan. Jovan, e a uh, e Oscar. Um, Real vai golear uh, o Chelsea. Olha, acredito que mais diferença o Real goleia o Chelsea do que o Chelsea consiga roubar pontos ao Real. Roubar pontos como quem diz, mas que consiga resultar positivo em Madrid. Vai dar em canal aberto o jogo do Benfica. Vai Benfica. Dá na TV, se não estou em erro. Não, se amanhã vai apoiar o Bayern. Ela pode dizer que vai apoiar o City, mas na realidade ela vai sim apoiar o Bayern. Uh, o Prime é no BT6, é impossível. Pois ele disse 94, né? O 94 é a carta middle. Um, a Baby é penta. Pá, yeah. É impossível. Mas mesmo que fosse possível, não me importava nada ter a carta 94. Uh, Tendo em conta aquilo que me pode sair. Eu acredito no Chelsea. Sorry, stops. Pá, fazemos assim. Apoias o, apoias o Bayern e o apoio de Chelsea. Fento ao Real. Pá, temos negócio, como diz? Adiante este para aqui. E este para aqui. E este para aqui. Ok, colocar a 2. não, 3, 76. Afinal de contas, não faz uh, com que o Abrol suba mais um. Portanto, vamos aos 77. 77! Eu tenho imenso 75! Hoje. 76 também. Olha o trincão! <laughs> Grande trincão, amigos. Francisco Trincão. Bem, adiante. Um, dois, três. Adiante. Vou colocar este aqui. JÁ vá <laughs> Top! Manos! Acabamos, deste modo, de concluir os SPCs. Quando é que vais fazer o ICAN? A seguir. Vou abrir agora 15 packs uh, e no final da abertura vou então fazer o SBC Icon. Portanto, só estive a fazer o SBC enquanto se calibra para ter mais algum folder, de modo a não gastar muitas coins no SBC Icon. Mas vamos abrir então agora os 15 SPCs que eu tenho no clube, uh, 14 no caso, e a seguir então vamos fazer o SPC Icon. Let's go! Vou começar pelo SPC Preview Imaginem tirar uma boa carta no uh, Pack Preview, e eu disse SPC mas nem sequer SPC É Pack, nada Ogbona. Oh, uh, Ronaldo comprou avião por 63 mil euros, tão pouco Porra, vai sacar o Delpi. Era lindo mano, olha o Ruben Amorim Chete. Credo, o Sporting hoje. É? Depois de trincou, temos o Ruben Amorim. Uh, mostra a tua equipa no fim, João. Deixa-me agora abrir os specs e no final terei todo o gosto em mostrar a tua equipa para tu veres como é que ela está. Ok, chat? Agora, meus amigos, minhas amigas, aquilo que eu vos pedia foi o que eu vos pedi no início da live. Deixem o um likezão para dar sorte e eu acredito que vá ter folder para fazer o SPCA, porém. Era muito importante que nestes 14 packs conseguisse tirar uns 13 walkouts. Era muito importante que assim fosse, ok, amigos? O like dá sorte, o like transmite boas energias, dá uma boa vibe, portanto, já sabem. Dito isto, primeira SPC, 24 items, inclui, inclui, mas não pode ser aberto. O que é que se passa? Ah, tenho um Maier. Ok. Uh, agora sim, já vai dar. Uh, foi 59 milhões. Ah, milhões. Pois, está a ver. Uh, euros. Foi milhões de euros. Agora não foi apenas mil euros. Né? Faz sentido. Oi, Francisco. Pack de ouro. Premium Jumbo. São 24 items de ouro. Inclui jogadores e consumíveis. que é isto? Quem és tu? Tu queres me explicar? Quem és tu, Rorras? Uh. Isto é trollagem de e Só pode... Como assim, mano? O melhor que eu tirei foi um 75 num pack destes. Bem. Pack de ouro premium jumbo. Agora sim. Bora lá. Tirar o que verdadeiramente interessa. Um alcaute. Pode ser. Pode ser. Ah, Mané é Eu estava na dúvida se ia ser o Cancelo ou apenas o Ricardo Pereira. Ricardo Pereira. Ah, uh, blinde. Blind, ou Danny Blind, não é Blind, é Blind, sim. Foi contratado para substituir o designado Lucas Hernandes. Sim, mas não calça, mano. Eu já tinha noção que ele vinha, mas que na realidade ia ter pouquíssimos minutos. Não é um jogador que tenha assim muita qualidade. Ainda por cima, olhando para a idade que tem, né? Pá, por agora não está a correr bem, mano. Tiramos o Ricardo Pereira, mas não está a correr bem. Uh, caso eu want o want. Uh, oi Joel, como é que é? Pack de ouro, Premium Jumbo, bora. Informe, nem é informe, mas nem sequer é o Alcaute. O 83 Redmond, man, informe que nem o Alcaute. Ele está a ser a quanto? Ele deve estar a ser a Discard Price. É, 10 mil, não é mau. 10 mil coins diretas para o clube, não acho que seja mau. Bora. 10 mil coinzinhas, melhor do que nada. Uh, oi Luís, como é que é, maninho? Uh, mods, podem dar a definitiva ao Martim. Pá, hoje estou ríspido em relação uh, ao chat. Não há hipótese. Quer assim, soltar o Porto? Mano, quando as aulinhas começarem. Fale com os teus amigos agora. Não venhas para a live de um gajo do Porto insultar o clube dele, né? não é? Não é por diante. Próximo pack: Pack de jogadores de ouro pequeno. Sem jogadores, honrar. Pack a abrir, bora lá, equipa. Primeiro, o equipa. Nada, uh, Botar a um Prime é bom, Bruno. Acredito que sim. Acredito que sim. Acosta costa. Vai fazer live amanhã. Vou, abriu Vou reger o jogo do Benfica. Mano, eu tenho mods ou nem por isso? É que eu tenho para aí 20 mods, mas acabei de pedir para que Vanissim um o rapaz e neste momento nenhum mod ainda o fiz, amigos. <laughs> Vou chorar. A Costa é tradable. Ok. Uh, temos o T. Uh, Naglia que também é tradable. E temos o Broha, que é tradable, top. É 92 Kelvin, 94 Edu. Oh mano, vocês estão a brincar comigo? Os meus modos estão no chat a falar normalmente e não dão ban ao rapaz que eu pedi para dar em ban. Então amigos. O Barcelona empatou 0-0 com o Girona. Ah já o fizeram, nem sequer reparei, pensava que ainda não tinham feito. Vocês foram, foram mais rápidos do que eu próprio. Sorry amigos, sorry. Uh, próximo pack, mano, nós temos que começar a tirar aqui algo verdadeiramente bom, né? É que até agora, 4 packs, zero walkouts. Os walkouts têm que começar a aparecer. Temos um pack mega em cima da mesa. Bora, é agora, é agora, é agora, vai ser. Eu estou a sentir, vai ser e é, é o walkout alemão, é Müller, não é? as ah, 7 é Roy. Achas que o Benfica ganha? Acho, o Benfica vence pela margem mínima de 2 1 Desculpa, Sofis, Pá, desculpa. A todos os meus moderadores, um grande beijinho. Só não me dou este beijinho pessoalmente porque vocês vivem longe. Mas. Sorry, não percebi. Vocês foram demasiado rápidos até para mim. Uh, já abriste o pack, Ica? Não, vou fazê-lo a seguir. Estou neste momento a juntar foda para abrir o pack. Não estás na PS? Não, Rodri, estou no PC. PEC, jogadores, Eletron Prime, é agora, é agora, confiem, vai ser. Não é, nem bordo. Oh, Ai, Jesus. Ah, Bruno, viste a nova música do Porto? Qual? O Porto tem várias músicas que têm sido pá, implementadas esta época apenas. Vamos assinar, Sofia. Done. Qual era o icon que mais querias que calhasse? Não sei, mano. Não sei. Uh, há vários icons que eu não me importava nada como sei assim. R9, Ronaldinho, Pelé. Um, temos o Cruyff, temos o Gullet, Temos o Seedorf, que embora não seja um icon ao nível destes, continua a ter qualidade. Um, opá, há vários icons que sinceramente não me importava nada como sei sim KK, por exemplo, né? O Roberto Carlos, o Jairzinho. Há muitos, malta. Zina Zidane, Dezaí, Del Piero pá. Temos aqui muitos icons. Spec, jogadores e Prime, bora lá, pelo menos um. Oh, mano, não me sai nenhum. Uh, vou, Rodri. Eu já expliquei várias vezes a minha ideia para essa plataforma. Obrigado, Sport HD. Sabem porque é que ainda não tirei nenhum walkout, manos? Está a faltar o vosso like. Eu sei que estamos quase com 200 likes, o que só parecia incrível, mas está a faltar aquele likezinho motivacional, amigos. Esse likezinho motivacional uh, leva-nos mais além. Portanto, bora lá, amigos. clicar nesse botão do like. Abraço, Eduardo Guerra. Pack misto de jogadores. É agora. Vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. que é isto? Uh... <laughs> Ai, tá com os lenços, meus amigos, que eu saquei o Barrios. Não tenho sorte. A maior dificuldade do ficar amanhã será tentar acertar na organização defensiva, uma vez que vai jogar com uma nova dupla de centrais. Sem dúvida. No momento defensivo e também na pressão. É muito complicado pressionar o Inter, tendo em conta a imagem de todas as equipes italianas e eles dão-se bem, com pressões altas, então vamos ver. Podes fazer as player picks 82, mais, se precisar de mais fodor. Tenho que ver 80 mais. É agora ou não? Nada. Não tenho sorte. Abraço Inês. Sacamos Aller. Avançado do Borussia Dortmund. Se eu fizer picks, são 10 picks no máximo. Só para ver se consigo tirar alguns mal-couts. Pack 11, jogador do 81. Mais. Aqui tem que tirar um walkout. Aqui tem que vir pelo menos um walkout. Já não vem. Ok, veio. Pare erro. Primeiro walkout, amigos. Só bem mas respeito o Porto e acho que o Porto é um clube gigante. Mano, a cena é: tu não precisas sequer de respeitar o Porto. Tu tens é de me respeitar a mim. Que é diferente, né? A partir do momento em que eu sou portista e estou a fazer a live. Pá, vocês não podem simplesmente vir para aqui e insultar o clube a torte e a direito. Pá, as coisas não funcionam assim. Né? Tem que haver um mínimo de sensatez -se e respeito. Pá, tu podes não respeitar o Porto um, pá, juntamente com o teu grupo de amigos ou noutro sítio podes não respeitar mas aqui tens que fazê-lo porque ao respeitar -se o seu Porto estás-me a respeitar a mim. Né? Assim como eu também respeito o Benfica tu tens que fazer o mesmo com o meu clube. É tipo isto. Né? É o mínimo. Para erro! mano! Eu não vou dar sell ao para erro. E agora? Já fizeste o Icon? Não, vou fazer a seguir. Uh, vou fazer agora um dos SPCs do Icon, mano. Vou fazer agora um dos SPC do Icon. Uh, pois eu não vou dar Quixel no para erro, obviamente. O problema do Icon. Um, é esta equipa 88, esta equipa 88 é a equipa mais problemática do SPC, por isso é que eu vou fazer o -lo dog em primeiro lugar. Aquela Onana, se tiver como tempo com o Porto, uh, vou à luz e dou-lhe uma chapada. <laughs> e a o Onana teve muito bem. Não só o Onana, mano, o próprio Danfries, uh, o Inter em termos defensivos, contou com a estrelinha, o que dificultou as coisas. Pá, mas numa partida é uma partida, né? Nada diz que amanhã o Onana vai estar numa noite inspirada. Pode estar, como pode não estar, vamos ver. Um, oh, que fofa! Esta é Sofes. Bem, vamos lá tentar fazer esta equipa 88 overall sem matar o clube. Tenho que analisar muito bem quem é que eu vou dar e deixar de dar. Ok? Ok? Ruban Dias Ozzyman Diong, Mandanda Palacios Deixa eu ver o Kalulu ah, Amavi Amavi Eu vou ficar com o clube a zeros, mano eu vou ficar com o clube a zeros. Vou sim. Lucas Vasques, Jonathan David. E tenho aqui alguns 86. Ok. Uh, eu vou ficar com o Clube a zeros, mano. Estou ansioso pelo live de amanhã. Eu ainda não sei quem é que o Benfica vem, mas pronto. Para quem não tem Benfica TV, o Benfica amanhã vai dar na TVI. Opá, eu acho que não é preciso fixar. Eu acho que é Motosap, mas sim, o Benfica amanhã vai dar na TVI. Ora bem. Scrimear. pare Bruno Fernandes. Ruban Dias, Mandanda e Palácios. E esta SBC pede uma equipa de 88. Por agora temos 1,88, 2,87 e 13,86. Vou meter Osiman 2,88. é o segundo Martinha. Como é que é minha lagartinha favorita? Boas forte FIFA. Já fiz o Ajafis Ican tirei Koman. E então gastei os meus 300 K sem packs. Nem 100 K recuperei, não vale a pena. Ixi, o homem fica com magia, mano. Ah, não devias ter feito, mas tirar o coma no Icon pá, é complicado. eu se o tirasse, seria difícil de digerir. Enfim, vou meter aqui a Mavi. Por agora temos 2,88, 3,86 e 2, 2 não, 3, 87. Eu disse que ia limpar o clube ah, e estou mesmo a limpá lo Deixem ver agora se consigo meter o 85, só ver a que distância que eu estou de completar o SPC. Ainda tenho o Sanchez. Eu também estou a ponderar ao Sanchez. Já agora. E há um cable que eu vou utilizar, que eu tenho dois, eu acho que já utilizei. até. Já utilizei, sim, já utilizei um dos cables que eu tinha, já utilizei, sim, senhora. Deixem ver agora os 85. Pelo menos em termos de 85, tem alguns, o que não é mau. 1,85 2,85 3,85 Ok, estamos a 2. Grande Ricardo, como é que é? Manda o Sanchez, calma. Vou meter o Lucas Vázquez. O Lucas Vázquez vai jogar aqui à direita. Sai Marco Reus. Será com um 88 é suficiente? Não. Deixem ver se o Sanchez. Seria suficiente? Se o Sanchez for suficiente? Meto o Sanchez. Não. O Sanchez não é suficiente. 186 um é suficiente? Não. Um oitenta será suficiente? Não. 1,88 um é suficiente? Não. Como não? Não me digam que eu tenho que colocar o outro 89. Acho que eu vou ter de colocar o outro 89. Ah, em termos de 89, tenho de donar uma. Donar uma esse que não vou colocar, obviamente. deixem só testar. Não. Ok. Uh, vamos fazer o seguinte. Vou meter 1,87. E 1,88. Continua a não ser suficiente. O SPC aqui é caro, ué. Agora que é tão caro. Neste momento temos 1,89. Temos também 3,88. Temos 5,87 e 2,86. Uh, Mete o Collar. Não, o Collar fica. O Collar fica. Não tenho mais nenhuma carta acima do 86 que possa dar a cena. Um quem é que eu posso dar? Tenho o Runei, mas. Acima do 86 é complicado. Acima do 86 é complicado. O Collar está assim a 200. Não vou dar. Um, o do 88. Eu tenho que ser no. Uh, mais barato. 9 jogadores 88 e 2, 87. Mano. Ó, oh, Rodrigo. Como assim? Uh, esta conta é Road to Glory. É. Pá, eu nunca faço contas Como é que eu ia dizer carregadas da base de FIFA Points, é sempre à base da gameplay do do grind, né? Se calhar vou ter de ir ao mercado, mano. Porque eu não tenho mais nenhuma carta acima do 86 86 possa dar. A questão é essa. E o mínimo que eu tenho é 86. Eu não sei honestamente o que é que seria preciso. Eu acho que mais um 88 deve dar. Ora deixem confirmar. Mais um 88 acredito que dê. Não tenha nenhum 88 no clube que eu possa dispensar. Ora deixem cá confirmar isso. Uh, 88 não dá. Vamos já tirar a limpo. Onde é que anda o 89? O 89 não dá. Tem que ser o um 90. Um, Porquê é que tens 50 FIFA Points? Porque eu comprei a versão... Comprei a versão Ultimate do FIFA. E ainda tenho... Ainda tive EA Play Pro, portanto. já yeah. Tu ao comprares a versão Ultimate e a AutesiA Play Pro, recebes FIFA Points. Pelo menos no início, que é o meu caso. Um, pá, mas se achas que 10 mil FIFA Points para um ano de FIFA é muito, obrigado, suporte. Tenho que colocar uma carta no Venta. Tenho que colocar uma carta no Venta em cima da mesa. Pá, ou coloco o Collar ou vou ao mercado. Ou coloco o collar ou vou ao mercado. Pá, não vou colocar o collar, mano. Eu prefiro gastar 40k e ir ao mercado comprar alguém uh, do que colocar uma carta que está quase a 200k. Pode não ser o melhor jogador, mas é um jogador decente. Pá, tem um físico muito bom, tem uma defesa extraordinária. O dribble não é mau uh, e não é assim tão lento quanto isso. Embora não seja uma carta endgame, não acho que seja uma carta. Uh, má ao ponto de a dar num SPC destes, pá, eu vou mantê-la por enquanto. Se for preciso depois dela, aí darei, pá, diante, Marta. Olha, dormi acompanhado, dormi com o meu telemóvel, depois adormeci com ele, não sei como. Depois fui treinar, então foi basicamente isso. Uh, Van Dyke, deixem cá ver a quanto é que está a ser o Virgil Van Dyke. É que depois os dois SPCs que se seguem são chill, né? Tenho um SPC86 e outro 85, que é chill. Ah, o que custa verdadeiramente é fazer um 88. E esse aí é que é caríssimo. Caríssimo. Pá, eu vou vender os jogadores tradables já agora. Ele já abriu o icon, Não amigo, eu estou agora a fazê-lo. Calma ragati. Estou agora a fazer o icon. Pá, E desta vez vou mesmo fazê-lo. Da última vez disse que ia fazê-lo e não o fiz por falta de fodder. Pá, desta vez, independentemente de tudo, pá, vou fazê-lo. Vou dar o Sanchez, portanto, dá bem para ver. Vou dar também o De, Jong. de certeza que não há um 90 mais barato do que o Van Dijk ah, De certeza que não há um 90 mais barato que o Van Dijk Vais fazer caçada. Vou. Amanhã ao Benfica com o Morato titular vai ser uma desgraça. Eu não acho que o Morado seja tão mau quanto isso. Não é claramente um jogador do nível de Botamendi atualmente, mas não acho que seja tão mau. Abriram um futebol 7 nas equipas universitárias finalmente teve vi jogar pela minha. Eia, bem. Finalmente tenho uma jogadora a quem posso pedir a camisola. Caraca, que número é que vai ser? E em que posição é curto de jogar já agora? Uh, Courtois. Ora, deixem ver. Tipo Courtois. Mano, o Courtois está a 60. Eu acho que o Van Dyke consegue ser mais barato que o próprio Courtois. Van Dyke, eu debo ir para o Van Dyke. Pá, eu debo ir para o Van Dyke. O Courtois está mais caro, mano. Fui agora ver. Para além de haverem poucos no mercado, estão mais caros que o próprio Van Dyke sem recente, não acho que o Ronaldo esteja mais barato que o Van Dijk. Duvido até. Neuer. Ah duvido também que o Neuer esteja mais barato que o Van Dyke. Tudo isto para salvar uh, o outro rapaz. É, o Neuer está mais caro. O Ronaldo também. Mano, eu estou a jogar no PC, portanto é normal que os preços estejam mais elevados, né? No PC é normal que os preços estejam mais elevados. Tenham um isso em consideração, dou. Vai ter de ter a Van Dijk, amigos. O Papin. A defender com. Como assim? Pá. pá, temos aqui Pá Pin 89, né? mas não temos Pá Pin 90. Pá Pin 90 está mais caro. Uh, tem Van Dyke e Pá são os mais baratos. Médio e extremo direito, só baixinha para avançado. E yeah, aí, é só um bocadinho. Pá, extremo direito é top. Normalmente quando jogo, faço o corredor. Uh, Começa lateral e acaba extremo quando já não tenho pernas para recuar. É basicamente isso. É pá, mas curti a bebê. É um jogo, Chat! Van Dyke. Que seja, nem acredito que eu vou gastar 60k num é Icon. Que na realidade não vai dar nada de jeito. Que seja o que Deus quiser. fala Oh mano, eu duvido que o Salah esteja mais barato que o Van Dyke. Última tentativa, Salah. Vai estar mais caro, obviamente. Bem, vamos ao Van Dyke. Compremos o Van Dyke, senão também não saímos daqui. Ah, e é bem. Van Dyke. Tudo junto. Está feito, amigos, Van Dyke. Bora lá. Vamos dar então Virgil Van Dyke. E não olhar muito. Se eu olhar muito para os jogadores que eu vou dar, até choro. Ai meu Deus. Isto é tudo for the content. Será que eu consigo tirar um 87? Bora! Será que eu consigo tirar outro 87 ou um 88? Não, 88 não consigo. Uh, e tirar outro 87. Olha, consegui. Consegui tirar 2,87. 3,87. Não. E tirar um 86. Será que consigo? Não. Ok. Mano, conseguimos para 2.86 o que é incrível. O que é que nós vamos dar neste SVC? 1,90, 1,89, vamos dar 2. 2, não, vamos dar 3,88, 3,87 e 3,86. Em nome é do Pátria, do Fini e do Espírito e Santo, quero agradecer. Ao Amavi, ao Lucas Vasquez, ao Osiman, ao Deong e ao Stanchess por tudo que deram ao meu clube. Mas hoje é o adeus. Tchau! Já não dá para voltar atrás. É, Lucas Vasquez, já era. Já era, amigos. Já era! Já era e não há volta a dar. Portanto, a única coisa que eu vos peço é que vocês deixem aquele likezinho. Se forem novos, aproveitem também para se inscrever o canal. Apoiar a live é muito importante que o façam. Pá, porque de facto eu estou a gastar aqui muitas coins. Nem estou, mas muito foder fundamentalmente. Pá, e isto no fim do dia tem que compensar de algum modo. Né? Ah, achas que o Ozil compensa para o Super Acho, o Ozil tem uma belíssima carta. Bora. Pack de jogadores ouro raros, pequeno. Abrir o walkout, não é? Ou é? É, o Mares é o walkout. Ele antigamente era 85, agora é 86. Damn. Pelo menos não vou precisar de gastar mais coins, né? Gastei 60 mil. Pá, ok. O SVC custa quase 500 mil. Ah, no fim do dia ainda vou lucrar, né? Pá, fazer o SVC que não por apenas 60k não acho que seja mau. 58, pá. Pack. Dois jogadores, 83 mais. É agora. Pelo menos um walkout tem que vir. Oh, é o walkout. Italiano. Donali, hey. 84. Péssimo. Ui, PEC. 85 mais. Neste pack tenho que me ser um bom jogador. Bora, não é especial, mas pelo menos que seja o Walkout. Ah, Diong. Mano, muito bom. Também agora, né? Agora que eu já gastei 60 mil, é que os walkouts me bem. Enfim, podia ser o Van Dyke. Imaginem o que é. Comprar Van Dyke e depois vir a Van Dyke. Diong, muito bem. É como eu digo, eu já não vou precisar de gastar coins, o que é positivo mega dá lhe Bruno! Quem aqui vem? É o mais um, não é? Borde. É Zapata. Zapata. E estamos quase com 200 likes. Bora. Zapatazinha. Not bad. Zinho, no caso. Ai, ah bem. trabalhar que eu vou ter agora a enviar os jogadores lá para cima? Um... Para baixo, 2, para baixo, 3. Zapata, Zapata, não é Zapata. Uh, imagina, podia ser pior, foi tarde, mas podia ser pior. O okay, quê? A vitória de ontem? Último pack, pack mega. Será que conseguimos acabar este pack opening com chave de ouro? Eu acho que sim, não, é italiano. O 84 era not bad, not bad. Abraço para o Luxemburgo, flipcito Estamos juntos, meu menino. Já o tenho. Ok, para cima. Não dá para ir para cima, mas vai para baixo. Não dá para ir para cima, vai para baixo. Este vai para cima. Uh, já este vai para baixo. Assim. Quanto baixas fica amanhã? Eu acredito que o Benfica vença. Pela margem mínima, mas acredito que o Benfica vença. Diria 2 a 1 um para as águias. E tu, Martinha? Tens que vir ao Porto, pá. Já não vejo cá há tempo. Uh, qual foi a melhor carta que já tiraste? Ei, eu não sei, António. Uh, neste FIFA ou no geral? Não sei. No geral, deve ter sido. pá. Eusebio é Gulit. Lá, já os tirei em FIFAs anteriores, não é? SBC 86. Agora deixem cá ver a que cartas é que eu tenho à disposição para colocar. Vai este, vai este e vai este. O Butra fica. O Butra fica. Vai este e este, mano. Até o Lampard podia ir. Eu só não vou colocar o Lampard porque eu não preciso. Mas até o Lampard podia ir. Tipo, é barato. Mas eu não preciso de o colocar. Agora alguns 85. É, 85 também estou cheio deles. Verdade seja dita. Um, eu também estava inclinado a ter esse resultado fácil. Uh, tinha deixado de jogar Ultimate em novembro. Voltei na sexta e saquei o Vini. Futebol tem no primeiro pack. Vamos destacar o Maldini. Pack Icon. Que países é que queres evitar quando fiz essa caçada? Evitar? Como assim? Olha, oh, tu tens parado de spamar para a mochete, mano. Eu não sei qual é a tua cena, Zé. Oi, Artem, como é que é? Ora, vejamos. 186. 286.

Se é suficientemente, se é suficiente melhor dizendo, ou se eu preciso de colocar mais cartas com o de elevado. 1, 2. Ok, mais 2 85 E vou colocar por fim um último 85, só para abrigoar. Se é suficiente ou não Não é Portanto, nós temos 1.86 um uh, e 1.87 um no banco E queria ir Que é a final da Champions Vai-te calhar o Matthaus Opa, o matar já tem. tenho boas uh, já fizeste o pack ou isso estás a fazer? É isto que eu estou a fazer Estou a fazer o pack agora um 86 por 1,85 um é suficiente. Lá se vai o Malta, não Malta! No o 86. Tive que colocar 2,87s, 3,86s e 6,85s. Dan ah, Olá, Bruno primo da Tatiana. Ganda abraço, Afonso, seu lagartinho. Pá, e manda um beijinho meu para a Tatiana já agora. Olá Bruno, sabes dizer isso aí. aí. Um, esta semana vai novamente voltar a dar pontos de graça para a qualificação. Eu acho que vai, Filipe. Pelo menos eu no FIFA e essa notificação. Pá, não sei se não era da semana passada. Porque eu já não estava no FIFA. Ah, bué. Bora e aí. Dá-me um alcalde, bebê. Não, fô, que má. Nem skateboard Filha da mãe. Luxon ainda por cima. Credo. Será que vamos aos 300 likes até começar a caçada do Icon? Pá, eu não sei se vocês estão habituados à famosa caçada ou não, mas a caçadinha é sempre porreira, não né? é? das coisas que mais gosto de fazer em termos de Ultimate Team. E ainda é cedo, são 10h30, portanto ainda temos tempo para isso. Oh yeah, baby! Bora lá! Bora sim! Bora! Uh, Bruno, já se a votação dos totes da comunidade? Eu sei. Mas ainda não fiz a minha. É o SPC mais barato. É o SPC 85. Tenho o Jonathan David. Tenho o Kramarich e o Busquets tem agora uma data de oitenta e quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, Pá, tenho uma data deles. Ora bem, um. Dois. Três. 4 5 6 7 8 1 2 OK, tá quase. Eh, um, podes mostrar tu aqui depois, Posso, o antes de abrir o pack eu mostro faz piques para sacar cenas boas, eu aqui ah? saquei o lame. vamos a Nápoles, vamos, vamos Marta. Opa, isto é bem irónico, uh, eu tenho um amigo meu que vai estar de férias em junho, primeira da semana, Pá, eu sugeri-lhe, íamos a um sítio qualquer e tive a ver preço de, de avião, vi para vários sítios, para Londres é bem caro, uh, para França é baratíssimo, tu vais e vens para França por menos de 80 euros, que é incrível. Ir e vir, uh, tudo junto, uh, para a Itália que é para caro, quer dizer, não é para caro, mas é mais caro na semana em que ele quer ir, porque para Itália e tu arranjas dizem que até é barato, mas já sabes, Martinha, basta dizer, por pá um gajo a linha. Uh, sabes qual foi o dia da semana que saiu a mensagem da na semana passada? Pá, não faço a ideia, Felipe, eu já não entro no FIFA, eu já não entrava para ir em termos de Ultimate Team há umas duas, quiçá três semanas. Calma, eu vou colocar um 86, eu tenho o Lampard, eu se calhar vou colocar o Lampard Tenho aqui algum 86 Vago, né? Tenho o Lampard. Tenho o Lampard ou Bellingham? Eu acho que vou colocar o Bellingham. Está aqui o Bellingham a apanhar pó. Vai o Bellingham. Vou ficar com aquela carta dourada que é bonita, mas vou dar a carta red.

2,85 e 7,84. Portanto, amigos, Não, está feito. Dana, SPCD concluído. Se precisares, posso emprestar o meu jato. Isso é que era bom, maninho. Pá, ir de lado de, de graça era lindo. Já viste o objetivo do Icon Camp da nova promo? Não, mano, não és o primeiro que me fala em relação a ele. Pá, deixem só pausar agora o live para tirar um print depois. Ok, já está. <laughs> Melhoria I can Prime Totti ou aniversário Foot 90? Mais. <laughs> Ai não, amigos. Está aqui o peckzão. Eu vou fazer uh, caçada. Portanto, vocês na realidade não vão ver aquilo que eu vou tirar. O coração da mata de neste momento está pum-pum. Pum pum, pum pum. Deixem-me abrir o pack certo, mano. A ver se não me engana abrir aqui o pack. É o PEC, portanto é este. Ok. Bora Bruno, achas que o nosso Porto ainda ganha o campeonato? Opa, as próximas duas locações de Benfica vão ser decisivas. Tanto as Chaves como a Barcelos. Isso vai decidir o campeonato. E eu, este fim de semana Debi ao Dragão. O Benfica joga no dia em que o Porto joga no Dragão. Mas eu já abdiquei de ir no último jogo. Pá, eu também tenho saudades lá a ir. Para além disso, eu acredito que o Benfica vá vencer até facilmente os Chaves. Agora, após uma partida frente ao Gil em Barcelos, essa aí é que provavelmente vai decidir o campeonato. Tendo em conta que o Gil roubou pontos ao Sporting e ao Porto, né? vai-te calhar o matal porque já o tens. Caluda, mano. São agora é quem te desse uma cabeçada, filho. deixem só mostrar-vos a equipa. Eu tinha dito que o ia fazer, portanto. Esta é a equipa que eu utilizo. Tirar este marmelo daqui. Uh, quem é que eu vou aqui colocar no banco em termos de lateral? O lateral suplente. Vai ter de ser uh, Kimi. Ok. Pá, esta é a equipa que eu utilizo. Ou é a equipa que eu utilizava. Eu vou vender o Kalulo e também o Dio Costa. Dio Costa? O Daldó. Eu vou vender estes dois. Que é para no fim, quando. Só qual o Wikimon que me saiu, construímos uma equipa. Uh, uma equipa a partir daí. Deixem-me só ver quanto é que custa o Calulu e o -lo para colocar à venda antes de abrir. Que assim enquanto eu faço a caçada e eles vendem. Oh shit! E qual é o Calulu? É este. Uh, a carta do Calulu, Eu já não me recordo qual é. Eu acho que é esta. Eia, mano, eu vou perder bué guita no Calulu. Mas pronto, mais vale do que nunca. O Calulu está a sair a quanto? 80 mil? 85. Ok. Gente, memorizem. O Calulu está a sair... Aliás, o Calulu está a sair a mais. Calma que eu enganei Uh, o Caldulo está a sair. É, o Caldulo está a ser o 87. Uh, Caldulo a 87. O Dado está a ser a quanto? O Dado está a sair. vá lá, está caro. Ainda bem. Eia, mano. Vou perder o e no Dado. Já não jogo FIFA há muito tempo. O preço dele desvalorizou o o Dalor está a se tirar a uh, 109. O 87 e 109. A quantidade de guita que eu vou perder nos dois. Um, o que acha do LAM no BT2? É um pouco curto. Vem é Siena. O SN não é mau. Um, não é assim tão mau. Não, é isso. Uh, Salve, Salvador. Portanto, o 87. Olha, ganhei guito. Eu penso aqui a perder Gita com o Calulo. Afinal de contas, ganhei guito. Comparei por 77. Não estava nada à espera disto ah, E em termos do Dado Do Dado vou perder poé Do e a Do Dado vou perder sem capa Sem capa perdidos aqui no Dallas Mas pronto, é o que é sempre conseguir recuperar ali algum kit, que já não é mau Dado é 109 Primeiro que eu chegar ao 109 Ok, está aqui ah, oh meu menino 109 vão meter 95. Ok. Ok, vamos assim. Uh, a seguir, quando soubemos qual o Icon que me saiu, e eu com isso. Bora. Deixem-me fazer live também no TikTok para a malta ver a caçada. Para, vamos fazer caçada. Uh, vais fazer live até quando? pai meia-noite e meia. Eu vou fazer a caçada do Icon, vou experimentá-lo e depois vamos fazer uma equipa. Né? Uh, o processo da caçada é que é vai giro Há a nacionalidade, nacionalidade. Eu tirei Command Prime. Pai, isso é muito mau, mano. Ah, o Spaz está a dizer que sacou Pelé. Já o Tiago diz que sacou Puscas. Mano, Pelé e Puscas é bom Pelé e Puscas é bom, Agora Command não. Bem, deixe-me então começar a live aqui no TikTok. Mano, isso é incrível! Um, o meu telemóvel tem 100% de bateria e ele teve a carregar apenas durante pai morita. Estava nem com 50, já tem 100. Assim sim, vale a pena. Deixe-me entrar só aqui na secção da live. Tenho que fazer uma live no TikTok a pedir uh, para ali, rosas e afins, como está na moda. <laughs> era bom, era. Até o Barack Obama. Calma, meter assim uma foto bonita. Tauas? Ok. Bora lá, vou meter aqui live mais 90. I can pack. Travessão. Calma que eu enganei-me no Travessão. Travessão FIFA 23. Agora tenho que mudar isto para jogos. FIFA 23, assim. Ok. ei calma, eu estou com câmera frontal, não pode ser assim. Ok, está perfeito. Assim, assim. Para tirar aqui uma beca ao microfone da frente. Uh. Ok, assim está fixe. Uh, preparado, gente? IAF Icon Aniversário Foot. IAF, uh, PEC ICON PRIME, ICON TOTY, ah aniversário Foot. opa meti aí porque era o que aparecia no FUTBIN, queria dizer o WIN mas calma, é calma amigos, uh, eu primeiramente tenho que tirar uh, o FIFA da tela para que vocês não possam ver, seus parabéns, uh, FIFA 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 FIFA, e eu tenho que arranjar maneira de também não ver, eu só vou começar a live no TIKTOK quando já tiverem enviado o ICON para o clube, Ok, neste momento vocês não estão a ver nada. A tela está preta. A live no TikTok ainda não começou? Não. Top. Amigos, é hora. Vou abrir o pack em 3, 2, 1. Pack Icon. Abrir. Vou dar skip. Já dei skip, amigos. Já dei skip. Vou enviar o Icon para o clube. Enviei o Icon para o clube. Já enviei. Deixem só guardar aquele carregue no clube. Está feito. Está feito. Começar a live aqui no TikTok, tendo em conta que a caçada vai agora começar. Olha, eu não consigo começar a live do TikTok. Ok, assim está melhor centrado. Ok, já está. Uh, agora tenho que meter o FIFA na tela para que vocês possam ver. Já está. Ok. Bem, chat, vamos à caçada. Vamos lá, caçadinha, hein? Uma cena que eu devia ter feito era um, ter visto quais os Icons que eu podia sacar, devia ter feito isso antes. Mas pronto pá, não fiz, não fiz, agora também não vale a pena ver se não vocês ainda veem qual o Icon que saquei. Pá, e eu próprio também não quero ver, né? Quero... Oh Bruno, vê lá o que tu fazes, mano. Vê lá o que tu fazes. Eu tenho medo de fazer cagada, estão a ver? Ok. De sem querer mostrar o Icon ou algo do género, Icons, é isto. Uh, meus amigos e minhas amigas, a todos vocês estão agora a chegar à live, sejam bem-vindos à caçada. Aquilo que nós vamos fazer é o seguinte: vamos ver de nacionalidade a nacionalidade qual Icon que me saiu. Eu vou deixar o top 9 ao fim: Argentina, Brasil, Inglaterra, França, Alemanha, Holanda, Itália, Portugal e Espanha. As 9 melhores nacionalidades são sempre as últimas que eu vejo, portanto. E eu vou ver agora todas as nacionalidades até ao top 9. No final, vou ver então um a um o top 9. Dito isto, amigos, quem manda aqui no canal, como vocês sabem, não sou eu, são vocês. E vocês aí no é como me vão dizer a nacionalidade que eu devo haver, portanto. A primeira nacionalidade que nós vamos ver na caçada é qual? Primeira nacionalidade: Finlândia, diz o João Carvalho. Ok, Finlândia. Vamos ver se é Litman. Finlândia. Será que o meu é Litman? Em 3, 2, 1. Oh, Bruninho, fiz merda. Uh, calma. Icons. País. Finlândia, onde é que ela está? Finlândia, não é, amigos, não é Finlândia. A próxima nacionalidade, Rússia. Rússia, ok, pode ser a Rússia. Ah, na Rússia temos e a China. Rússia, será que o meu é russo? Não é. Portanto, nem Finlândia nem Rússia. Angola. Mata, não vale a pena dizerem nacionalidades que não são possuidores de icons. Pá, eu já jogo FIFA há muito tempo, eu sei quais é que tem e quais é que não tem, né? Nem sequer vale a pena. Uh, Opá, também dizer Finlândia. Mano, Finlândia foi o primeiro país que vi. tipo Salvador, eu vou deixar o top 9 para o fim. Eu as 9 melhores nacionalidades só vou ver no fim. Adiante. Dinamarca. Pessoal, quero ver se é Loudrup. Oh, meu menino. Dinamarca, aqui está. Será que o meu icon é Loudrup? Não é. Não é. Next. México. Uh, eu tenho um bocadinho. Oh, meu menino! Ok. Uh, eu tenho sempre um bocadinho de medo do México. Até estou nervoso, man. Aqui a é ver as nacionalidades. Nem consigo acertar logo à primeira. Malta, eu, eu dei um jogador mexicano. Eu dei o Sanches, o 89 para ter esta espécie. Bati este pack, melhor dizendo, né? Espero bem que aí não modelo deu o depois de eu precisamente ter lutado no SPCA. Será que é Sanchez ou Hernández? Espero que não. Ai que medo! Ai meu Deus! Termi, não é? Não é mexicano, pá, termi. Eu, México, termi, confesso. País de Gales, ok? Vamos ao País de Gales, ver se é Rush. País de Gales, pode ser também. Ah, mais um ou não? Não, se calhar não. Ah, Netbed, Netbed ou não? Netbed, País de Gales? Já nem me lembro. Adiante, não é. País de Gales, não é, não é rush. Irlanda do Norte. Uh, ok, Irlanda do Norte e não a República da Irlanda. Na Irlanda do Norte, nós temos Quina, não é? Ah, não é não. Quina uh, é na República da Irlanda. Na Irlanda do Norte, nós temos. George best. Mano, era lindo. Será que é best? Mano, best era uma era uma pick, pá, incrível, né? Uma pique, com pack incrível. Em 3, 2, 1. Ole. não é. Não é. Nem sequer vale a pena estarmos aqui com coisas, não é best, infelizmente. Ucrânia. OK. Na Ucrânia temos. Stoichkov? Stoichkov? na Ucrânia? Não, Stoichkov é búlgaro. Uh, na Ucrânia temos. Epá. Tá Está-me na ponta da língua, mas não me estou a lembrar. Na Ucrânia temos. Só me lembro do 55 do, do Arsenal, da lateral esquerdo. Um, opa, o chat daqui a bocado já me vai dizer quem é. Eu tenho pouco tempo para tentar acertar. Foda-se, é que não me lembro mesmo. É pá, não me estou a lembrar. Que branca que me deu aqui na Ucrânia, Chev5. Ya 5 não me estava mesmo a lembrar. Uh, ok, Ucrânia, não é, não é ucraniano Chevchenko, 5 yeah, não me estava mesmo a lembrar. Uh, próxima nacionalidade. O António está a spamar infindavelmente camarões, portanto, vamos então obrigatoriamente ver camarões. Camarões! Não é? Era bom se fosse, mas pronto. É a mesma coisa da Costa do Marafim. Aproveitando que estamos aqui com a Costa do Marafim, vamos ver. É tu ou drogba? qualquer um deles seria incrível, aqui tanto na Costa do Marafim como também em camarões. Devera estar quieto, uh, ok. I can país, Costa de Marfim dá-lhe você não é uh, o Gonçalo? Está aqui a spamar a República Checa. O pessoal quer a Hungria, vamos para a Hungria, mano. Era incrível, era incrível. Eu não sei com quantos viewers é que estou aqui no TikTok, estou com mais de 100. Uh, Gente, era incrível. Uh, na Hungria nós temos Puscas. Puscas. U... 80 não, por amor de Deus, né? Puscas 95 do barol. Independentemente da versão da carta que aqui me saísse. Era simplesmente divinal. Será que a me vai glorificar com Puscas? Em três, dois, um? Não. Nunca me saio Puscas, é incrível. Eu não sei que mal é que eu fiz, a Deus, mas Puscas, nem vindo. Nunca. Uh, vamos agora ver a Bulgária. Muita gente me disse para ver a Bulgária. Vamos então ver. Agora sim, meus amigos e minhas amigas, será que é? Stoichkov? em 3, 2. 1. Não. Faltam poucas nacionalidades, diga-se. Uh, o Beiric, se quer que eu veja, gana. Gana, SN, ok. Vais ver se é SN, que também só por ser si a fixe, né? SN era bacano. Ora vejamos, SN SCN, SN em 3, 2, 1... E eu digo os mais, vai-me-se o SN. O icon desta vez é Ganesh SN, vejam. Não é. Estava a tentar dar uma de convencido para o TikTok, nem vindo, não né? é? Uh, Respirem família. Família? Pá, somos da mesma família? Qual o nosso grau de parentes que marca? Bruno, fala mais alto! Não falo de nada. Pois, não, não falo, não falo. Pá, desculpa. A culpa foi do Tiago Amaral. E este rapaz está aqui com uma foto do Fortnite e um fundo rosa. A culpa é dele, pá, não me batas. Foi, foi o gajo que me mandou falar mais baixo. Eu faço tudo pelos meus subscritores, o que é que sabe fazer? Uh, ok, vais ver Suécia. Na Suécia temos o Larsen. É pá, se me disse o Larsen, minha nossa senhora, né? Por amor de Deus, não pode ser. Está a ver, mano. Larsen não, é péssimo. Escócia, Escócia era fixe. Na Escócia temos o Kenny Dalglish, né? Kenny para top. Um... Tá aqui. Amigos. Kenny Dalgles, em 3, Kenny Dalgles, em 2, Kenny Dalgles, em 1, abrir. Nada. Pá, puscas e Kenny Dalgles, nunca me tem. Uh, obrigado, Cláudia. Um beijinho para ti. Pá, e agradecer. Estamos com 400 viewers no YouTube, uh, no TikTok. Mais de 100, portanto, bom feedback. Agradecer à moto que aí está. Obrigado também a quem tem seguido. Também é importante, né? E é isso. Vamos, Roménia. Roménia, Roménia zona, está aqui, uh, na Roménia temos o Agui, não, nah, nunca na vida, nunca na vida me sairia o Agui, por amor de Deus, né? uh, faltam poucas, né? faltam poucas nacionalidades, Croácia, estamos quase no top 9 mano, estou sempre a, é de nervosismo lá está, só de pensar como pode ser o Puyol, nem consigo acertar uh, no sítio certo. Croácia, podia ter sido o Zucar. Estava a falar do chefe, não estavas incluído. Ah, ok, fico contente, Marta. Não, não te dignas a ser é da minha família. Muito fixe. Uh, o meu primo disse que eras irritante. Um bocadinho, Samu. Verdade seja dita. Um bocadinho. Tem dias, pá, depende. Uh, depende disso. União Soviética. <laughs> Cada cromo. Uh, qual é que eu ia ver? República da Irlanda, República Checa. Ok, eu vou ver as duas. República da Irlanda e República Checa. Vamos começar por qual delas? Temos aqui a primeira que é a República da Irlanda. Eu sou de contra. Vou começar pela República Checa. Vou começar pelo Nedved Nedved! Não? Ah, e agora temos o Kin. Mano, se me disse o Kin, ah, eu deixava de jogar o Ultimate Team. Não é que eu também jogue muito, né? Mas deixava de jogar. Ok, não é a República da Irlanda. <laughs> Eu não sei se faz anos, Cláudio. Eu não sei se foste tu que me disseste no chat que fazia anos, ainda assim. Uh, um feliz aniversário, diga-se. É Chequia. Não é? Imagina, é e não é. Tu tanto podes chamar Chequia como República Checa. É a mesma coisa, só que eles encurtaram o termo para Chequia. Zé, não há ninguém no Chile, filho. Eu já jogo FIFA há muito tempo, pá. Uh, que nacionalidades é que faltam? Não faço a menor ideia, por acaso não, não tenho bem a noção de quantos países é que faltam ver fora do top 9. Quantos é que faltam? Já vi, camarões. Vamos checar um a um para ver que nacionalidades é que faltam. A. Ah, no A, falta Alemanha, Argentina. Falta Alemanha e Argentina. No B, falta. Já vimos Bulgária. No uh, CIA, Costa de Marfim e já vimos. Já vimos Croácia. Ok. Uh, no dia dia guia, já vimos Dinamarca. Já vimos Escócia. Já vimos Finlândia. Já vimos Ghana. Geórgia, não está lá ninguém. Um, ok. Sérvia, falta a Sérvia, sim. Falta a Sérvia. Aqui já vimos Hungria. Um, ok. Irlanda do Norte também. O Japão, o Nakata é hero agora, portanto não vale a pena ver. Olha, na Líbia vamos ter o Al-Musrati um dia. Ganda Iken, ganda Aqui, México, já vimos. México já vimos, uh, Nigéria antigamente havia o Okocha, agora não é, não é icon mas sim é hero, portanto não, não há ninguém, Noruega um dia será o Haaland, mas neste momento não há, uh, aqui País de Galo já vimos, República da Irlanda também, România também, Rússia também, falta aqui a Sérvia, certo, falta a Sérvia, já vi Ucrânia, na Sérbia pode ser o Vidic, Não é Vidic. Não é Vidic. Portanto, Sérbia arrumada. Uh, Tiazia. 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 Quem é que é Tiesia? Ucrânia e Rússia. Já vimos os dois. Malta. Falta top 9. Falta top 9. É, o chat está, está à loucura. Pá, quase 500 viewers. Ainda não chegámos, sequer aos 300 likes. Vocês estão a falhar em termos de like, amigos. Vocês estão a falhar em termos do likezão, já sabem. Uh, o que é que o Martim disse? Ah, deve ter esse bamado, maybe. Não se que é o Cafu Prime, mesmo a calhar para o lugar do Dado, do era Big Bean. Sim, o Cafu era Big pá, Não é um jogador para o ataque, à imagem do que me poderia sair, em termos de Cruyff, o Zé, o Pelé, uh, Kenny Douglas, Puskas, Del Pi, né? mas pá, o Cafu entraria diretamente na minha equipe e era uma win. Quanto a isso, não haja dúvidas. Né? Malta, eu vou deixar as melhores nacionalidades para o fim, portanto. Uh, Brasil, França, Alemanha, Holanda, fica para o fim. Pá, Portugal não, porque eu sinceramente duvido que me vá a ser o Zébio, né? E o Eusébio é difícil. Uh, portanto, entre Argentina, Inglaterra, Itália, Portugal e Espanha, quem é que vocês querem que eu veja primeiramente? É, o pessoal está a dizer Portugal logo fico, né? É, normal que assim seja. Gente... Eia, bem, eu a dizer que estavam a falhar no que toca like e atingimos aos 300 likes, peço fácil. Uh, como eu estava a dizer, vocês não me deixaram acabar porque o chat está ao rubro. Eu quero ver toda a gente aí desse lado a spamar Eusébio, só para dar aquela boa energia, aquela boa vibe, estão a ver? Uh, mano, se me se isso o Eusebio, minha Nossa Senhora. Se me se isso fogo, era, era demasiado bom. Eusébio Prime ou Totti. O eu não sei se ele tem sequer essas cartas, ainda assim uh, só o Elzebi Prime pô, seria uma Messi Queen né? Olá, Riquelme, Xiu! Uh, <laughs> o chat vai começar agora a se tomar. Isto aqui é um chat, um chat não, é um spam infindável. Aí, a bem, é, começou, meus amigos, minhas amigas, perante este spam de Elzebi no chat, vamos então ver Portugal. Será que é a Pantera Negra? Em 3, 2, 1 Bora lá, Eusévio era demasiado bom. Bora. Não. E entra a música do Titanic. Pá, enfim, não é Osvio. Maravilha. Não é o Zé para ninguém, é uma alegria. Fou, merda. Argentina, Inglaterra, Itália ou Espanha? Next, qual é que vocês querem? Uh, tens noção que vem-te <laughs> Canavarro Prime. Pá, Canavarro Prime era fixe, jogava ao lado do Maldini. Não era assim mau, né? Já vi, mano. Eu tô... Só me faltam oito nacionalidades. Eu estou a ver as piores, deixando as melhores para o fim. Quem é que vocês querem? vai dizer Argentina. Vamos para a Argentina, mano. Vamos para a Argentina. Uh, na Argentina pode-me sair Riquelme, pode-me sair Zanetti, pode-me sair. Quem mais? Uh, Verón, não, Verón do Porto, mas o 100 é. Três. Uh, para além destes três, há mais algum que pode sair? Acho que não, são estes os três, não é? Bora. Argentina. O país do, seg do segundo melhor jogador da história do futebol. E não falo de Maradona, falo de Lionel Messi. Em 3, 2, 1, por favor, que não seja Argentina. Vamos! Era difícil, mano, era difícil. Crespo. É, mas era difícil. A Argentina raramente sai. E bem, né? Graças a Deus. Uh, ainda bem que não sai, senão era, era lixado. Portanto, Inglaterra, Itália ou Espanha? É pá, estamos a ficar apertadinhos. Estamos a ficar limitados apertadinhos. Inglaterra, Itália uh, ou Espanha? Opa, eu quero acreditar que ainda me vai ser tipo um brasileiro, mano. Eu tenho que acreditar, não, quem é que vai acreditar por mim? Ninguém, né? Acredita, Bruno! Pelo menos acredita tu. Uh, opá, o chat está repartido entre Inglaterra e Espanha. Entre Inglaterra e Espanha. Oh, acho que há mais Inglaterra ou não? Acho que há mais Inglaterra. Ei, ah, bem, agora vai doer, mano. Agora vai doer e muito. Tanto pode doer como pode não doer. Jesus. Ou oh, me vai ser aqui um iconsão com uma pessoa por ele e fique. Ui, que coisa linda, que coisa maravilhosa. Pá, ou vai sair aqui um icon que uma pessoa olha e diz Eia bem, eu acabei de gastar meio milhão de coins nisto, né? A Inglaterra, pode-me sair Wayne Rooney Pode-me sair Foda-se São tantos jogadores que me podem sair que eu já nem sequer me lembro dos avançados Shearer Pode-me sair também o Shearer Há outro avançado que me pode sair que não é grande coisa, só que já não me recordo dele Pode-me sair Lampard, pode-me sair Gerrard, pode-me sair uh, Moore, Campbell, Ferdinand. É, há muita coisa, mano. Beckham também pode sair. Há ah, David Beckham Totti, ok? Pá, dentro da horribilidade, Beckham Totti era o menos mau. Ainda assim, ele também seria péssimo tendo em conta aquilo que não pode vir a sair, né? Lineker, pois, é o Lineker, mano. Um, Lineker. A cena é que eu já tenho o Rooney. Estão a ver? Mesmo que me saia o Rooney, eu já o tenho. Mesmo que me saia o Ferdinand, já o tenho. A não ser que sejam versões melhoradas. Mas mesmo que me saiam esses, não é nada de jeito. Temos o Owen, o Barnes, yeah. o Cole Totti, o Skulls. Hey, é tudo muito mal. É tudo muito mal, mano. Sinceramente, não acho que haja aqui nenhum inglês que seja bom. Eu já tenho alguns. Eu já tenho. Wayne Rooney. Tenho o Lampard e tenho o Ferdinand. Portanto, eu tenho três Icons ingleses. Vamos agora ver se vou então ganhar um quarto Icon. E confesso-vos, está-me neste momento a doer a barriga de nervos. Só de saber que posso ter investido 500 mil moedas num Icon fraquíssimo. Portanto, sem mais demoras. Em inglês. Em 3, 2, 1... Não é, que susto! Que susto mano, eu quando vi o Beckham borrei a cueca ia bem, quando ouvi o Beckham à frente pensei Ok, eu tenho demasiados jogadores de ingleses, é inglês, afinal não, não é Não é inglês amigos, Beckham Totti é bom Oh, não acho que seja por ir além Duvido a, ok, pode não ser mau, mas duvido que seja uma game card como muitas que me podem sair, né NÃO É! DAVID BECKHAM! Tal como aquele relatador do Porto disse quando o Benfica marcou no Dragão e pensou que era fora de jogo NÃO É! NÃO É! Ah! Mas eu também estou a ser burro mano! O ICON é mais no 90 portanto há aqui ICONs que não podem sair eu esqueci-me disso, né? Eu estou a ser uma beca burro na medida em que o mínimo que me pode sair é no 90 Tudo abaixo disso não me pode sair Obrigado! Obrigado pela informação, nem eu próprio me tinha apercebido disso Ei, bem o pessoal, o que é que eu vá à Espanha? Ok, vamos lá, Espanha. Nuestros hermanitos, já vi Portugal, Argentina, Inglaterra. Falta Espanha, Itália, França, Alemanha, Holanda e Brasil. Se não for Espanha, faltam cinco nacionalidades. Eu não sei se contei com a Espanha ou não, ok? Na Espanha. Eu já tenho quem, não é? Eu já tenho o Butra. Portanto, o Butra 87 há de me aparecer. Uh, o Butra Prime é 90. Temos Butra Prime. Temos El Ninho Torres. El Ninho. Temos Xavi. Puiol. Casilhas. Né? Eu, se isso Casilhas, eu chorava, mano. Eu chorava se isso Casilhas. É tão mau. Ah oh, ele na vida real é incrível, é na por cima tendo jogado no Porto, mas no FIFA, pá, é dos piores guarda-redes que eu já experimentei, péssimo neste FIFA, não gostei de nada. Portanto amigos, é é acreditar, né? é? se me se isso Butra era lindo, Pá, eu tenho o Butra 87, se me se isso Butra no era lindo, se me se isso Belninho também não era mau. Agora tudo o resto é péssimo, Acenda assim, uma bela por mim. Estamos com mais de 500 pessoas na live, portanto, acendam uma belinha por mim, rezem por mim, deixem também o like, uh, que dá sorte. E aproveitem para seguir já agora. E vamos ver então se é espanhol. Será que o Ican é espanhol? Em 3, 2, 1. Manos, ainda não vi. Eu cliquei e ainda não vi. Estou a ganhar coragem para ver se é espanhol ou não. Vou ver. Em 3, 2, 1. Bora Bruno, te consegues. Abre os olhos. Bora! Bora Bruno! Não é. Não é espanhol. Em nome é nome do padre do Fini, do Spirit Santi. Amém. Pá, não é portar a falar italiano que eu quero que ele seja italiano, né? Não é por estar a falar italiano que eu quero que seja italiano. Não é Argentina, Portugal, Inglaterra, nem Itália. Brasil, França, Alemanha, Holanda ou Itália. Faltam 5 nacionalidades. Quem é que vocês querem? Eu estava com os olhos fechados, portanto eu nem sequer reparei se era... Se era beito ou não. Opa, estava com medo, mano. Fogo. Imagina como sai, sei lá... O Xavi. Fogo. Era era motivo suficiente para ir ali ao dor ver como estava, né? Se dava frio ou não. Quem é que vocês querem agora? O site da Itália. Oh, mano. Podemos deixar a Itália para o fim. Com nacionalidades tão bonitas, com Brasil... Com França, com a Alemanha, com a Holanda. Por que não ver uma Holanda em vez de Itália? Por que é que vocês querem ir logo para a Itália, meu? Porquê? Por é que tem que ser Itália, mano? Não quero. Eu quero ir à Itália, quero conhecer o país, mas não quero, né? Não quero aqui a Itália, mano. Vamos para a Itália, oh meu Deus. Ora bem, o que é que me pode ir aqui de italianos? Temos piro? Uh, temos o Del Pierre, temos o Zola, temos o Varese, temos o Canavarro, temos o Maldini. Um, ok, no meio disto tudo, o que é que eu quero? Pá, o Del Pierre era incrível. Eu não sei se a carta Prime é boa o suficiente. Eu acho que não, portanto, uh, se não me sei se nenhum italiano era fixe. Eu já tenho o Maldini, eu tenho o Maldini 92. Não é o Prime, ok? Mas o Maldini 92 serve perfeitamente para agora. Portanto, não é preciso ser Maldini. Pá, o Canabarro não era mau, mas é baixo, portanto também não há necessidade de ser o Canabarro. Uh, o Baresi é horrível, o Neste é horrível, o Neste é uma besta. Uh, não rima, Nesta besta, Nesta besta, é mais ou menos. Pá, ignorando a piada, não sei bem. É, opá, não há assim muita coisa. Temos o Zambrota, o Zambrota também era bacana, né? Maldini, Canabarro, Zambrota e Del por aí, né, amigos? Maldini e Sim, o Maldini e substituiria o Maldini que eu tenho, mas lá está. Podíamos ser, por exemplo, um brasileiro que não tenha. Assim jogava o Maldini e ele, ah, dando essa ideia, né? por exemplo. Nesta Totti... Oh, mano, eu acho que nesta Totti, mesmo assim, não é... Pá, ao Piro do Totti, também não acho que seja... Eu não, eu não tenho as cartas decoradas, então em termos de status não sei bem como é que eles são e deixam de ser, mas... Vamos ver. Del Piero... Maldini, Canabarro ou Zambrota? Se tiver que ser italiano, que saiam destes. Bora lá, sete. Será que é italiano? Em cinco, quatro, três, dois, um. Abrir. Opa, oh, não me façam uma coisa dessas, mano. Não me façam uma coisa dessas. Oh, isto assim não tem piada. Assim, amigos. ó oh. Oh, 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 mãe, vem cá, és tu que vais terminar a partida agora, eu vou-me embora, não tem piada, mano, não tem, não tem a mínima piada, é pá, eu aqui preparado para fazer uma festa desgraçada e o gajo é empréstimo, eia bem, não tem, mano, não tem piada nenhuma, nenhuma, eu juro, eu quando vi o piar já ia fazer uma festa até que reparei que o gajo era emprestado, oh, foda-se, não tem Piada, digo, papá. Deus já disse que piada ligou, babado. Eu já nem sequer me lembrava que tinha o emprestado, Ai meu Deus. Eu nem sequer, nem sequer me lembrava que tinha o gajo emprestado. Eu saquei-o há pouco, portanto, nem sequer me lembrava disso. Só estava à espera que me saísse o Maldini, não é? Malta, faltam 4 ou 5 nacionalidades. Falta Brasil, França, Alemanha e Holanda. 1, 2, 3, 4. Faltam 4, mano. Faltam 4 nacionalidades apenas. Faltam 4 nacionalidades apenas. E eu ia baixar o som. Pois, Marta. Senão a tua irmã ou a tua mãe ainda me ouviam aí a gritar e pensava: foda-se, andou a criar a minha filha para isto. <laughs> eu pensaria o mesmo, não te preocupes. Um, opa, vejam bem. Eu estou quase com 1000 viewers. No TikTok tenho 250. Uh, no YouTube tenho 600, portanto... Sim, senhora. Agradecer a todos pelo feedback. Pá, é sempre bacano fazer aqui uma caçada daica, não é? Eu não sei qual o país que vocês querem que eu veja. Tendo em conta a quantidade de nacionalidades que eu aí tenho. Não, está a brincar. pá, estamos aqui numa dúvida entre Brasil e Holanda. Brasil e Holanda. E Holanda? Vamos a qual? Brasil ou Holanda? Uh, a minha avó hoje... Ah, era a tua avó. O David veio do TikTok aqui ao YouTube. Seja bem-vindo, David. Um abraço. Uh, opa! Vou à Holanda. Vamos à Holanda. Há muita gente a dizer Brasil. Querem que eu vá ao Brasil ou vou ao Brasil? Eu vou fazer o que o chat pede. Vocês sabem, aqui quem manda é o chat. É Brasil! É o povo do amor, hein? Brasil, uh, no Brasil, quem é que nós temos? Temos muita coisa, mano. No Brasil, temos muita coisa mesmo. Opá, posso sair daqui felicíssimo, No Brasil, temos R9, Ronaldinho, Pelé, KK, Jairzinho, o Carlos Alberto. Eu não sei se ele é nós que é Hero, portanto, não dá, uh, mas temos Cafu. Roberto Carlos, epá, temos muita coisa, mano. Já tens o Pelé? Não. Uh, Rivaldo? Não, nah, isso não existe, mano. Não existe. Rivaldo? Qual Rivaldo? Uh, Rivaldo e Sócrates não, não existe, mano. Nem Rivaldo, nem Sócrates. Isso não faz parte do meu FIFA. Temos também o. Quem? Garrincha. Yeah. Pelé, R10, R9, Jairzinho, KKKFU. Yeah. Há um rapaz no centro que está constantemente a dizer que é cafu, portanto. Uh, temos o Capita também. Ok. Amigos, Brasil, povo do amor, hein? Será que vamos sacar aqui um brasileiro em condições? Eu nunca te pedi nada, FIFA. Mas agora peste. R9, Ronaldinho ou Pelé. Dá-me lá uma alegria, e aí? Será que é brasileiro em três 2, 1 um, é agora! Oh merda! Cliquei no botão errado! Uh, é dos nervos! Ok! <laughs> em 3, 2, 1! Ah! Não é brasileiro! Porra, não consigo sacar aqueles brasileiros! Falta, França, Alemanha e Holanda. É o Cruyff, né? não tem nada que saber, é o Cruyff. O Cruyff está-me destinado. Né? Estamos aqui com tanta coisa e vai ser o Cruyff. Cruyff ou Golite Mano, não acertámos de uma, gente. E tanta nacionalidade ainda não conseguimos chegar lá. Como é que é possível? Ah, falta, França, Alemanha e Holanda. Não, é desta vez não que no bait. Desta vez não que no bait. Eu reparei na cena do empréstimo. Qual das três é que vocês querem? É, o pessoal está a dizer França. Opa, oh, eu ia primeiro para a Holanda, para ser sincero. Eu ia primeiramente para a Holanda por causa do Golit e do Cruyff. É, muita gente também no 7-0 Holanda. O FIFA passado cartinho. Sim, eu no FIFA 22, só que é o Ronaldinho. Pá, estou a dizer neste. Neste tem sido difícil. É, pá. Eu vou deixar a minha mãe escolher. Mãe, França ou Holanda? França. Oh, com caralho. Escolheu logo a que eu não queria. <laughs> pá, eu adoro a minha mãe uh, olá, manda abraço para o meu primo que está doente abraço para o primo do Bernardo Pinto que está doente as melhoras, e um grande abraço também para o próprio Bernardo Pinto que me acompanha aí na live, um forte abraço para ele uh, opá, este o rato até está nervoso uh, na França nós temos epá o rato vai levar uma lapaz de Ok. Uh, na França nós temos aquele 10. Muito bom. Cantona. Temos Cantona Zinedine Zidane. Uh, temos Petit. Pires Thierry Henry. Blanc. Blanc. Temos Sim Senhora. Temos Patrick Vieira. Ah oh pá, temos alguns icons bons, né? Temos aqui alguns icons de qualidade. Eu já tenho o Petit. Né? Eu já tenho o Petit já tenho o Thierry Henry. Portanto, eu já tenho dois Uh, dois não, já tenho duas baguetes, vamos ver, Turan, qual Turan, não sei, é? um, a base para o Miguel Guedes, estamos juntos, vai sacar o Van Der Thaar. bora lá, opa, pai não estou a ver 3 pois eu ia dizer que não estava a ver mal os icons, mas vocês fazem-me questão de inaltecê los 3EG, desde aí, uh, vim do futuro dizer que sacaste o Toti. Totti, confia em mim, diz o Ricardo Monteiro. Opa, de ícones maus temos o 3E e o McLele Pá, de ícones bons temos o Cantonal, o Patrick Vieira e o Desaí uh, De ícones medianos temos o Thierry Henrique, já o tem, De mediano, o Petit que já o tem. Uh, Opá, e ainda devemos ter um ou outro que agora não me recordo O Pires, que também é péssimo Oh mano, eu tanto gozei com o um rapaz que me disse que sacou o Pires Que ainda vou levar com o fucking do Pires Pá, Deus queira que não Abraço, well tank. Bora lá é agora. Será que o Icon é francês? Patrick Vieira ou Cantona? Temos também o 10 aí, que não seria mau. FIFA, dá-me um destes três. Em três... Dois... Um... Eu já tenho o Thierry Henry. A não ser que saia aqui outra versão dele. Nem sei se existe ou não. Mas estou confiando que pode vir a ser ele. Zero... Thierry Henry. Eu não acredito! Mano! Ah! Acertei! Como é que é possível? Eu a dizer segundos antes que estava com o feeling que ia ser Thierry Henry. Henry! É que nem sei se é bom ou se é mau. Thierry Henry Prime. É pá! Não sei, meu, não sei. Ele é rápido, finaliza bem e tem bom passe. O drible não é mau, mas peca no equilíbrio. O pessoal está a dizer que é o Ina, que vale um milhão. Ok, o chat está todo a dizer que o Thierry Henry é big winner. Eu escolhi bem entre Angola e França. Foi França. Tá? Angola não, Holanda. Não há ninguém que na angola. Sim, escolher de bem entre a Holanda e a França, escolher de bem. Opa. O que me deixa de pé atrás com o tinha Henri é o equilíbrio, mano. 66% Se -se de equilíbrio é algo que eu olho e penso. Hum. Né? Legend. Hã? Pá, ah, O Ino, mas tu já tinha sumido, então podia ser melhor. Abraço, Afonso. Small dub. Ora, deixem ver a quanto é que está a ser a carta Prime deal. Já vendi alguém. Receba! Henry. ele está a sair. Ele está a sair. Eia, mano. Não. Não. Oh. Eia, pá. É pouquinho, mano. O 800k para o Thierry Henry. É pouquinho. É pouquinho. O 800k para o Thierry Henry. Acho que é pouquinho. Eu gastei 60 no SBC, né? eu fiz o SBC por 60, ganhei um Icon de 800, mas... É pá, não tive a oportunidade de sacar um Totti Icon, nem um Foot Icon. Fiquei um pouco desiludido nesse aspecto. Eu vou-vos mostrar agora como é que está a minha equipa. Já vendemos o Kalulu. Ok, falta vender o Daldo. Pá, está difícil vender o Daldo. Uh, manda um abraço para o meu primo. Abraços, João. O SPC custa 500. Sim, tipo, eu não fiquei a perder. Pelo contrário. Até porque eu só gastei 60 capas para concluir o SPC. Não sei, mano. Quem é que eu tiro para colocar o TR Henry? É que agora temos esse problema, né? Como é que nós vamos conseguir encaixar o TR Henry na equipa? Eu tenho. Cowell? Temos aqui Kael Temos aqui Dinatale. Temos Ben Yeder, que vai ficar porque é francês e ajuda o Thierry Henry. E temos ainda aqui uh, o Proline. Portanto, não sei, não sei, amigos. Vamos agora ter de construir um anzinho uh, com as coins que nós temos, mais o Thierry Henry. Essa é quem é essa? E quem é que eu vou tirar da equipa? Essa também é que é essa. <coughs> tirar o Ben Heather. Não, o Ben Heather vai ficar. Até porque ajuda os restantes em termos da química. Ele é francês. O Thierry também. Tirar o Kewell ou o Di Natale. Se não é que eu tirar o Kewell, O Fred fica aqui um pouco um pouco não, o Fred fica off-cam depois temos que arranjar a maneira de colocá-lo novamente com cam queixas do R com essa equipa? queixo-me, porque eu não sou um jogador que olha para o overall da equipa, eu olho para a qualidade dos jogadores em si e jogares com o Thierry Henry com 66 de equilíbrio, para ti pode não ser significativo, mas para mim é Pá, acho que o jogador é demasiado pesado por exemplo, entre Thierry Henry e Ben Yedder eu iria para o Ben Yedder porque é um jogador muito mais ágil, embora não finalize tão bem, ou seja, tão rápido Uh, o toque de bola, a maneira como ele consegue tê-la é importante. Tira o Fred, tiro, maninho. Pá, eu tiro o Fred, obviamente. Vou jogar aqui com 11 avançados, tudo para cima deles. Um, Vais fazer a live dia 14 do 4? Ah, oh, mano, sei lá, devo fazer, não é? Ah, dia fazer sim, dia 14 do 4 esta semana. Terça, quarta, quinta, sexta, devo. Sexta-feira, sim. Um, o meu primo tirou o Roy, Keane. Roy Keane, não é mau. O Di Natale não ajuda em nenhum jogador. Ah, o Di Natale ajuda tanto no Brolin como também no Maldini. Maldini pela nacionalidade e no Brolin pela liga. Tirando ornamentos é cansado. Sim, eu posso, mudar, eu posso mudar a defesa, não é por aí. Eu posso fazer uma defesa nova. Deixem-me só meter este aqui. E ah, este aqui. Tirar este daqui E meter este aqui Aliás Vou meter este aqui E vou colocar aqui um médio Deixem-me só ver que médios é que eu tenho em termos de super subs uh, Tenho aqui o Okoesha Podia entrar uh, para médio suplente Quem é que eu tenho mais? Lampard nada de jeito Bellingham também não uh, Tenho o Petit Eu vou meter aqui o color por enquanto. Ok, ok. Deixem-me tirar também isto. Ok. Uh, estamos assim. Se aqui Puscas Prime, mano, Puscas Prime é win tipo uh, Os icons ficam full cam. Eu sei, os icons ficam full cam, eu sei disso. O problema é que a minha equipa não é apenas constituída por icons, né esse é o problema. Pá, Vocês disseram-me para tirar Kell. Tirar a e meter aqui o TR em Rio à esquerda. Eu posso mudar o esquema tático já agora. TR em Rio à esquerda. A cena é, eu não sei se joga com o TR Henry à esquerda ou se utiliza avançado até uh, a média ofensiva. Ele é média média 4-4. Pá, o Thierry Henry parece-me ser o meu melhor finalizador, olhando para as características que a carta é possuidora Então eu não sei até que ponto não devo utilizar a avançado. Para utilizar a avançado, teria de usar o Penny Eder nas costas e tirar o Dinatale. Ou jogar com o Dinatale na linha. Porque atualmente o Dinatale é o meu avançado. Mas não tens ninguém da série A. Oh Dio, gabro os olhos, mano. O Brolin e o Dinatade são da série A. Se olhares para o meu 11 inicial, para a série A até é, a liga com mais jogadores. Oi, Lourenço, como é que é? Uh, abraço, Leandro. Se que a eles devem, porra, quem me dera. Foi é a tática 4-4-1-1, confia, e boa para a tua equipa. Mano, eu não jogo nesta tática, eu jogo em 4-1. A tática é apenas para, para a química. E eu depois, in-game, tenho uma tática que utilizo para jogar-te, né? Pá, isto é apenas para a química, amigo. Uma coisa não tem a ver com a outra, né? Joga em 4 3 1 e 4-4-2. Depende como o jogo tiver. Daquilo que a partida pedir. Abraço, Diogo. Tu tens o do Food Champions para o Fred. Ah oh, mano, o do Food Champions é horrível. Eu no, eu no máximo fico o Dallo que tenho. Né? Eu tenho um Dallo ali na lista a vender. Uh, se for preciso, fico com ele e pronto. Né? Uh, Saquei Jairzinho Prime. Porra, que lindo! Jairzinho Uh, deixa o Donnarumma que é dos melhores guarda-reis do jogo. Eu sei, mas para isso é preciso que dê aqui um carro tanta equipa, porque eu queria manter uh, todos a 3. O Donnarumma ganha um do, do Ben Eder e também do Di Natale, pá, em teoria, pela nacionalidade e liga. Né? Curto do Fred, curto. Ora, deixa ver a 4 é que ele está a sair está a sair a 150 não está tão caro quanto eu pensei uh, mas curto mano Opa, o pau tem uma belíssima carta é ainda por cima sendo Untradeable. Uh, é da maneira que não preciso de utilizar é da maneira que eu não preciso de ir buscar outro jogador que está com basicamente uh, boa noite como é que é copa o One Bissaka. vais fazer o que diz neste momento não porque não tenho folder Copa o Emerson Royal Football Day. para a direita. Daria aqui um Tenho que ter em atenção: é o um jogador da Liga Baguette. Liga Baguette é que está em cadência, tendo em conta que donaram o Ben Ah, esse Fred podia ir buscar o Marquis e o Base, não, entre o Fred e o Marquis e o Base prefiro o Fred e o Marquise deve estar caro mesmo assim, se fosse o Marquis e ou outra versão a do World Cup a da World Cup, pá, aí faria a troca. Ah oh, José, eu não stream há dois dias, mano, eu não caio nesse tipo de, de trolls, pa, não vale a pena. Ah, aqui Kimpembe e o One é muito caro amigo, Kimpembe é caro. Pelo menos há uns tempos era. Eu não sei atualmente como é que o preço dele está. Ora deixa ver Kimpiembe. Ele há uns tempos estava carito. Agora não sei a quanto é que está. É, ainda continua caro. 600 e tal. Ainda continua caro. Meio milhão. Demasiado. Uh, faz o Disasi Eu sei, eu gastei todo o fodder que eu tinha basicamente Neste SPC, portanto em termos de fodder Mete Badia Chile O Badia Chile também estava caro Ainda assim é mais barato, para deixa ver Não é este É sim senhora Deixa ver Olha está bem barato Estranho ele deve ter baixado o pé de preço, porque eu, quando vi da última vez, ele estava muito mais caro. A mano, não dá. O gajo tem 53 de agilidade, 44 de equilíbrio, 72 de aceleração. Um, tem 1,94m, um é verdade, é bom, mas. Epá. Vocês acham que este central tem qualidade? E eu tenho, e é uma besta. Eia, bem, com 53 de agilidade, 44 de e 72 de aceleração, com uma diferença tão grande entre aceleração e sprint. Não tens plantéis 84? Hoje. Pois é, o Gonçalo quer ser 84, mas eu não sei, mano. Eu não sei se vou gastar os 84 que eu tenho agora. Um, ah ainda, um, ainda tenho muito tempo a fazer. Ricardo Carvalho, mas isso não dá química, mano. O Ricardo Carvalho fica com química, mas não dá química aos outros. Deixem ver se vendi o Daldo se o Dalo continua aqui na lista. Se não o vendi, vou buscar lo que é para colocá-lo na equipa. Ah, alguém licitou 95,5. Ó, as vão estar aqui numa bet de licitações. Tens o Arnold Centurions, que carito. Ah, eu vou ficar com cerca de 400 mil para investir na equipa. 400 mil. O Guedes acaba amanhã. Pá, o Kimpembe era fixe porque daria aqui-me caldonar uma. Ah, o Kimpembe era porreiro nesse aspecto. Agradecer ao Zai do Gold. Ah, o Zai do Gold subscreva o canal. Grande Zai do. Quem te calhou no Icon? Calhou o Thierry Henry. Thierry Henry. O SBC do Disazi fica-te mais barato. Deixa-me dar uma checada só para ver como é que ele aí deixa de ser. Uh, a diferença é que o Disazi seria untradeable. O Disazi seria untradeable. Eu compro no um jogador, posso ter-me vendido. Essa é a diferença. E onde é que está o rapaz? Pá! Bacana. Onde é que ele anda? Eu em tempos pensei em fazer o. o rapaz. Pensei em fazer ali o El Torres. Oi, Bragança! Marquinhos da Copa, diz o Gabi. Nonumentos Champions. Eu tenho Eu Tenho nonumentos ali. Só que também já é uma carta um pouco curta, já deve ter saído, provavelmente. Um abraço para o João Nuno. Está feito, sei. É. Não há problema nenhum. Pá, um abraço para ele. Liga a ver tens para o meio o Fabiano Fantasy, mas para o meio não vou mexer. Ah, Porquê é que não metes o Nuno menos a lateral direito e depois Ricardo Carvalho para fazer química com o Nuno? Porque são portugueses. Ok. Ok. É uma boa sugestão. É uma boa sugestão, não digo não. Só que teria ser o Ricardo de Carvalho para a versão 89, digo eu. E mesmo assim é um pouco lento. Ele tem um m 83, ou seja, não é muito alto e é um pouco lento. É português, certo? É Barmia Química, certo, mas. Não é um jogador que media. Não é um jogador assim que media muito em termos de centrais. Por isso é que também está a ser este preço. Não é um central por aí além. Pá, dava química, sim. Deixa eu ver agora o Emerson para a direita. Lateral direito ofensivo. Um, pá, teríamos o problema era do... Teríamos o problema do Baniéder. O Baniéderzinho. Não sei como é que o iria conseguir colocar a 3. Eu uso este e adoro um, Não é meta o Carvalho. Pois, eu sei. O Carvalho não é um central por aí além. Isso já sei eu. Luxão, é o Team of the Week. Não, pá. O Lucas já é o Team of the Week. Não. A Kimi, um, Team of the Week 87. Mas a nacionalidade não ajuda muito, né? A nacionalidade não ajuda muito. Uh, eu ter o Dinatale e o Brolin na equipa acaba por estragar-me um pouco a química. Ter o Dinatale e o Brolin na equipa acaba por condicionar-me um pouco a química. O pai a esta fase também não me parece suficientemente bom. O Edgar é aderente há dois meses. Um abraço mano. O Edgar que é aderente já há algum tempo. A cena é que eu olho para a carta de ambos. Eu olho para a carta do Dinatade e olho também para a carta do Brolin. E parece-me ser dois jogadores suficientemente bons para começarem no 11. Olhando para a carta de ambos, devias fazer o Pampa? Não, pá. Emerson em jogo é muito bom, vale a pena. É, se fosse a Itália, tens que ir ao restaurante Giuseppe mo. Eu vou ter em consideração. O Disassi já não tem esse vestir. Tiras o Dinatale e meto o Cable. Sim, mas o Brolin ficaria ali também um bocadinho meh, né? Eu gosto do Dinatale. A não ser que o colocasse como Super Sub. A não ser que o utilizasse como Super Sub, porque eu até curti-lo. Assim, pá, o rapaz sempre ficaria melhor em termos de química. Pá, jogaria com o Thierry Henry em rim, 4 avançados. Ó pá, assim em termos de química as coisas ficariam melhor encaminhadas. Mas só tenho que tirar o Ricardo Carvalho, amigos. Só tenho que tirar o Ricardo Carvalho porque ele não é suficientemente bom para jogar. Um, Copa outro Nuno, qual? Sai. Sai. Pá, pode ser o Ferdi. O Ferdi vai aqui para o banco de suplentes. Pá, os meus suplentes é tudo para o ataque. Ferdi, a Bale, a Paie de Natale. Mete Calulo à direita, dá a francês. Eu tinha o Calulo antes. A ideia era experimentar outros jogadores. Calulo dá a língua francês, mas é da Série A. Então também não ajuda muito. Deixem-me só tirar o TR Henry e voltar a meter porque isto está bugado. É, aquela posição está ali a brilhar, não sei se não terá bugado. Entretanto, deixem-me também checar a quanto está a ser o DALO. O Dalo está a ser a 95. Acredito que ainda vai subir. Roubando dias porque não? Porque é um cepo, mano. Porque é um cepo. Método é da liga francesa. Isso não é suficiente. Até pode ser, mas pode também não ser. Faltam duas posições para fecharmos a equipa: central e lateral direito. Tem que dar química tanto ao Fred como também ao Benny e de preferência ao o Marquinhos ao Ramos. Aquele o Ramos, SVC, teria sido porreiro. Não o fiz. Então, rip -off. Nós aqui temos este Marquinhos, que é caro que dói. Aniversário foot. Pá, era bom, dava aqui me que tanto ao Fred como ao Benny Heder. Só que o Marquinhos custa quanto? Um, mete o Lúcio Hero, diz o Bragança, grande abraço Bragança, obrigado pelos dois euros de donation, és lindo maninho, aquele beijinho um, Ora deixem cá ver, Lúcio, mano o problema do Lúcio é que é caro mano, o Lúcio, a melhor versão dele, uh, é caro Eia, filho! Há três versões. E este Lúcio deve ser uh, caríssimo. 700. O 89. E este está a 3 milhões. O 90 está a 3 milhões também. Pá, o Lúcio é muito caro. Lá está. É endgame card. Né? O próprio 89 é caro. Nem imagino os outros. 3 milhões. É endgame card. A uh, VARAN Wild Card. Quem decalhou? A uh, Thierry Henry, só que a Prime. Carta Prime do Thierry Henry. Rafael VARAN. O drible do VARAN deve ser uma lástima. 72 apenas. Nem sequer aparece a carta especial dele aqui. Está ali. O 88. Não é mal. 6760, Ele não tem assim um dribble tão mau quanto isso. É caro, lá está. É tudo a custar por bota de 700k. 700k é muito puxado. Eu não tenho a problema é esse, né? Uh, Kimpembe, Varane, Lúcio. pá, tudo, tudo a custar 700 mano. Eu não tenho, não tenho esse kit, Quase que tenho, mas ainda não tenho. É por uma unha negra que não tenho. Compa DD Fábio é brasileiro, joga no Nantes. É maninho. Eu vou comprar uh, o Rafa Silva. Ele normalmente costuma estar ali na Tanchesca a mandar ali uns finos para baixo <laughs> também. Deve ser suficientemente bom. Mano, eu não vou colocar os jogadores da Série A, ah, quero dizer. Olha como é que a equipa está atuada a 3. Deve ter sido um bug, não é? Deixem-me checar também o Daldo para ver a quanto é que ele está a sair. Uh, 98. 5, 4, 3, 2, 1. 98 pelo Daldo. Custa menos de 350. Quem? Porquê é que estás a vender o Daldo? Porque experimentar outro lateral. Não quero continuar com o Daldo. 366k, quanto é que está a ser este menino? Está a sair basicamente a discard price mais coisa, menos coisa. Pá, nós conseguimos fazer aqui facilmente, conseguimos fazer aqui facilmente 400k. Conseguimos fazer faça uma 400 Oi um... Only, como é que é? Quem te calhou, again, foi o Thierry Henry Prime Versão 93, este aqui maninho Chegamos aos 400 likes na live Oh yeah baby, coisa linda, bom feedback Agradecer a todos pela vossa presença também deste lado Pá, temos aqui algumas incógnitas, né? Lateral direito e central eu queria colocar o Akimi, nem que fosse o Akimi Gold, mas a nacionalidade acaba por lixar um pouco a situação né? O Akimizinho. Fofana UEFA Champions League custa menos de 350. Não te esqueças que o para além do central tem que comprar um lateral. Né? Não te esqueças disso, uh, deixa-me dar uh, um, um olhinho no Fofana. Fofa! Pá, fofana, não é o stack fofana, é o Wesley, né? Wesley E este gajo é bué bom, e este gajo é bom. Este fofana, 1,90, muito bom. É, não me importava nada de utilizar. É, está excelente, amigos, está excelente. Pa, fofana lá para dentro e está praticamente fechada a equipa, né? A equipa fica praticamente fechada. Com o Fofana a equipa fica praticamente fechada. Temos de terem atenção no momento. O Daló colocaria a equipa toda com Cam. Né? O Daló colocaria a equipa toda com Cam Pá Vendi o Daló para ir comprar outra vez. Vendi o Daló para ir comprar outra vez. Vendi o Daló para ir comprar outra vez. Fantástico. Vendi o Dalo 89 para ir lá buscá uh, Fica fixe, né? Olhando para a equipa com o Dallow 89. Pai, eu jogo em 4 estrelas 1. Portanto, na baliza, Donnarumma. Centrais com Maldini e Fofana. Nonumentos e Dallow 89. Meio campo com Frente e Matthaus. Na esquerda, Kewell. Na direita, Brolin. Ben e Thierry Henry Thierry se jogar em 4-4-2, tem o Thierry Henry e o Ben Yedder ao lado um do outro. Enquanto se percebes, Ferdi para a defesa, depois Garrett belo, Paia e Dinatale. né? Qual é o teu jogador favorito? Não tem. Não tem. Não tem nenhum jogador favorito na equipa. Antigamente cheguei a ter, agora já não. Um, Royal na direita. Não sei se o Royal ficaria full-cam. Se calhar ficaria. Mas o Nuno não ficava. Por causa da nacionalidade. O Nuno menos não ficaria full-cam. Uh, o Campbell é bom. Já gostei mais dele. Já gostei mais dele. 37 com o 38 assistências em 96 jogos. E ele também não joga avançado. Né? Matthew Zebbi Prime. Medo, maninho. Gullit Croft Pá, e por aí adiante. Um, e por aí adiante. Agora, antes de mais, vamos tentar chegar aos 400k. Não é preciso. Deixem ver se consigo. Se consigo, não. Mas qual, quanto queita é que eu fico a partir do momento em que eu comprar o Fofana? Com quanto queita é que eu vou ficar depois de comprar o Fofana? Fofana só com A, não é? Fofana! Ah, caralho, é pá, mas o Fofana, mano. O Fofana vai descer de preço quando esta carta é. Pá, eu não posso comprar esta carta. O UEFA Champions League arrumar final, o... pá. O Chelsea vai perder, mano. O Chelsea vai perder. O Chelsea vai perder quarta-feira, pá. Esta carta vai baixar por de preço porque o Chelsea vai de bela. Eu não posso comprar o Fofana agora. <coughs> Não posso comprar para já, o fofana. Tinha me esquecido disso. Tinha me esquecido disso. Opa, esta vai ser a equipa que eu vou fazer. Mas para já não a vou fazer. Fica assim porque se tu metes o Royal A DD, depois hum, metes um treinador português que ficas com o nome menos a 3. Olha, é uma boa ideia. Uh, sim mano, mas eu não vou comprar. Não vou comprar, não faz sentido. Esta carta vai descer para os 200. para se o Chelsea for de que vai, né é? Para a equipa quarta. Pá, eu, vou eu vou colocar aqui alguém para remetear. Ou algo do género. Como é que eu faria a equipa para remetear? Ficaria a um. Ah oh mano, eu vou manter a equipa assim só para remediar, depois compro. Preciso de alguém para o meio campo. Quem é que vem para o meio campo? O T, pode ser o T que se diz. Uh, Pá, vou ficar assim. Fica só para remediar. Não vou comprar o Fofana, vou esperar que o Chelsea vá de vela. Pá, e depois compro. Ele vai baixar para metade praticamente. Uh, a pá, devido que o Chelsea passe o Real Madrid. Em contrapartida, se o Chelsea passar o Real Madrid, a carta dele vai. Subir, né? Até porque depois. Quer dizer, depois vai jogar com o sítio ou com o pai, que também não é fácil. Pá, mas fica assim por enquanto. Só para remediar. Uh, que carta é que eu vou colocar no Tier pá, Vou ter de colocar-lhe motor. Para aumentar o equilíbrio obrigatoriamente. Tenho 17 motores. Credo. Pá, 17 motores uh, em teoria. O Thierry Henry vai ficar com 75 de equilíbrio. Que não é mau, não é bestial, mas sempre é melhor do que 68. Né? Uh, 66. E ele vai ficar com 74, não 75. Uh, gente, eu não vou comprar ninguém. Amigos, eu não vou comprar ninguém. Pá, quando o Chelsea jogar contra o Auto Real, aí compro o Fofana. Mas até lá não vale a pena. Posso comprar o tal? Posso, mas pá, eu vou guardar por. Quarta-feira e depois com os dois. O Chelsea teve sorte contra o Dortmund. Sim, teve, mas eu não acredito que eles vão ter a mesma sorte agora contra o Real. E mesmo que a tenham. Esse Ferdinand é bom. É decente. É decente. Nem é bom nem é mau. É decente. Pá, dá, para o... dá para o gasto. Como se costuma dizer. Pá, foi ser uma partidinha amigável, amigos. Observem bem. Pá, olhem para os meus últimos amigáveis. 5 3 5 0 2 0 4 0 25 0 Mano nos últimos 5 amigáveis marquei 36 golos e sofri 3. Eu nos últimos amigáveis marquei 36 golos e sofri 3. Como é que é possível? Um gajo aqui nos amigáveis quando vem para aquecer é sempre para dar ali, mas a que nem é bom. <laughs> eu já não jogo FIFA há muito tempo, portanto, eu provavelmente já estou enferrujado, já nem sei o que é que é pegar no comando, né Ora lá. Vou fazer aqui uma partidinha só para ver se o comando ainda está no sítio com tanto tempo de ausência sem tocar no comando, se calhar o comando para mim pode ser um paralelipito. Pode ver a quanto ao Palmecano. Olha, agora já era. Mas o Palmecano é da Liga Alemã, mano. Vocês têm que ter a, a, a Liga em consideração e não apenas olhar para a nacionalidade dele, né? Oi, Skyper, como é que é? Uh, recorde 54 a 0 online. Que é? Epá, eu dei 25 a 0 porque o rapaz uh, deixou de jogar e porque me fizeram um desafio. Se eu desse 30 a 0 o rapaz dava-me 10 erros. Eu não consegui. Então, são 41 gols marcados um, 35 mais. Ah, e yeah, pois são 41 gols marcados. Sim, eu fiz mal as contas, credo. Um... Oi, Amadeu, como é que é? Pá, esta é a equipa que nós vamos defrontar. falem <laughs> para esta equipa zés. Zidane, Pusk, Asbest, Entiotos. Porra, se o gajo não me ganha, tendo em conta que eu já não jogo FIFA para ir ao mês, está mal, amigo. Bora lá, vamos experimentar o Thierry Henry. Já não jogo Ultimate Team para ir ao mês, hein? já não toco nisto ao um mês e tens essa equipa. Ainda por cima eu estou a jogar com esta equipa mano, nem sequer a equipa que eu vou utilizar daqui adiante Grande defesa Pá, o Donnarumma até parece bom, né? Grande defesa eu Não sei se isto é o para o nosso cadê ou não, mas grande sacadela Boa bola, e Aí é que passe péssimo Bem jogado, grande bolinha Fora de jogo? Oh não há, sonhei é com fora de jogo Sim, é que eu fora de jogo. Bem defendido, muito bem defendido. Pá, o passo demorou, vai sair. que importa é que saiu. Grande bola. Era bem jogado se a bola tivesse passado. Não passou. Anda lá, Ferdi. Grande defesa. Aí, fiz penalty. Penalty que eu. Vermelho? Oh Zé, sai daqui mosquito. Vermelho num penalti? Amanhã qual é o teu prognóstico Benfica Inter? Dois? Um? Vermelho num penalti Zé? Eu vou dar LTV4 a da partida, que é para, para ser o vermelho. Recebi o Roberto Carlos Prime no pack Icon é o É, é winzão. Pá, eu vou dar ao TF4 o jogo, é da maneira que assim o vermelho desaparece, ou, ou é igual. Aí é bem, calma. Já ia o Bolboar aqui no TikTok, dele um toque sem querer. Uh, eu não sei se o vermelho desaparece assim da partida normalmente. Ele parou a partida para eu fazer uma alteração, nem sequer é fixe. Ou dou a a Pá, vamos ficar aqui a jogar com menos um. Não interessa, um gajo dá a reviravolta na mesma. Tem é que... Tenho é que meter um gajo central. Mas com menos um também dá para dar a reviravolta. Isto não há problema algum. Com menos um, mais um. Ah. Se tivesse usado ainda era mais fácil, mas não tenho usado. É pena. Bem jogado. Boa troca de bola. Bem. Bem. Ei, não sei como é que não marquei. Não cheguei à bola. Por acaso até sei, né? Se tivesse chegado, teria feito o gol. Como não cheguei. E tenho menos um central. Tenho menos um centralzão. estamos a jogar com o Maldini apenas ali na defesa. Anda Maldinizinho. Sozinho. A meter ali a malta no bolso. Boa bola. Ei, não era para aí, era para o Thierry Henry. Era para o Thierry são. Minha. Bem jogado. Marca! Grande defesa. Pá, vou meter ali um central qualquer. Hum, quem é que vai jogar aqui? Pá, ah, eu vou jogar em 4-4-2 Como é que nós vamos fazer isto? Vou ter que tirar alguém? Não, vou meter o Henry aqui, vou tirar o Kewl E vai entrar o Ferdinand O Ferdinand vai jogar a central No 4-2-3-1 Oh meu Deus Ele joga aqui Assim, ok, fica assim sai que é o Alienta um, Os amigáveis do vermelho não conta Sim, sim. Eu esqueci-me disso. Eu esqueci-me disso. Sei que estou a jogar na mesma. Bem jogado. Canto. Pá, o homem tem uma equipa 10 vezes melhor do que a minha. Já não joga ao um mês e estou a jogar com menos um. Portanto, é só para verem a dimensão do comeback que eu vou dar. Romato-se com adicional das costas ah oh mano oh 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 sei fora do jogo essa bola é minha é para este petitinho este petitinho cara era um bocadinho curto para estar ali na banca de perna é o que se arranja, bem jogado. Marca! aí a TR. Agora não é penalty. Agora não é penalty. Eu nem sei como é que eu fiz o penalty para ser sincero. Olha o Nuno Mendes a meter este gajo no bolso. Ainda mal a malta diz: Nuno Mendes é fraco. É, é muito fraco, Nuno Mendes. Não há fora de jogo lá, não há. Bem jogado. Ah! Opa! Não se pode falhar estes golos! Oh oh oh! Que falhão! Ah, isto é de petit, mano! O petit é o melhor jogador do mundo! Olha aqui! Ah, está no bolso! Grande apetizão! Boa trocar de bola! Grande bola! É o Brolin. Minha, ok Mal jogado Aquele penalti pá, que nem sei como é que eu fiz estragar o jogo. ah bem, já tinha passado. Eu também estou a jogar com o Dalo 84. O gajo também está a jogar com o Dalo 84. é assim. Já tinha passado. Calma. Bem, bem, isso pá passo mal não importa. nem a jogar quase no meio campo. Vai acabar agora a primeira parte. O que é? Eu sei. E tens mais bom uma caixa e agora passa o Passa! Isso! Grande bola! Acabar a primeira parte. Uh, se aqui botar é Butra, o Prime. É win. Eu acho que é. Butra Prime é win, sim. Vai ver o vídeo do Pedro Lourenço. Porquê que abria, mano? Não é a minha cena, velho. Pá, estamos com mais posso de bola, mais remates, mais passes e mais uma defesa. Pá, estou a jogar com menos um. Já desde não sei quanto. Logo do início em que fiz o penalti. Aquele penaltizinho. Desnecessário que nem sei como é que eu fiz. Ora lá. segunda parte de zona. Ainda vai dar para virar. ao ah, o Fator Equipe influencia uma beca. Um nono menos, é muito bom jogador, é, mas também. É um nono menos não é, amigos? É um nono menos Quase consegui passar. Tenho que começar a meter uma pressão. Pá. O gajo não joga grande coisa. Eu estou com menos um, mas tenho que começar a arriscar. Esse nono menos já era. Oh, mano, a série ti. Dá Boa bola. Não vai entrar. pena Vou meter aqui o 4-4-2. Quer dizer, 4-4-2, 4-4-1. Não há fora de jogar. Ah, para lá, 10 minutinhos. Aí é a TR Henry. Também estou a jogar com ela à esquerda. A ideia era utilizar lá a Ah oh, mano, foda-se. Eu ganhei a bola. depois perco. -a. Boa bola. Aí é bem que mal jogado. Era uma boa ideia, mas foi muito mal executado. Mano, o gajo não joga nada, filho. Estou com esta equipa, não joga as é? Eia, mano, eu também não quero ganhar a falhar golos assim A falhar golos destes, minha nossa senhora, é mesmo de quem não quer ganhar, pá Não se pode falhar golos assim Grande corte ah! Gol dado, pá fogo. Fiz 10 no Foot Champs e o Butra fez mais ou menos 50 golos no Foot Champs. Playoff. Foda-se que gol dado. Eu mantive o Donar -o -o na baliza porque me disseram que o gajo era bom. Notas. só nada para é o TR Henrique, credo. Putas. bem, vamos alterar o esquema tático me veio nesta icon pá, firo bem em relação a nesta uh, vou meter uma linha de 3 pá, inovadora inovadora esta linha de 3 vamos jogar assim e vai ser o tal para a entrada de Garrett Bale Garrett Bale Será que gravou? Hum, não sei se gravou. Acho que não gravou. Ou gravou? Não sei se gravou. pá. Da defesa não gravou pá. Bem parecia fazer isto rápido pá. Vai já entrar este. Ah... Ok, vai assim. Uh, sim, isso é o R 93. Henry Prime. Pá, podia ter sido melhor, mas pronto, também podia ter sido pior. Nunca joguei neste esquema tático. Bora, 1-1, 2-1, enganei-me, 2-1. Mano, eu nunca joguei neste esquema tático. E é uma merda. Não dá, eu nunca joguei nisto, nem sei como é que se defende. O ah, gajo está mesmo contente, pá. Não deve estar habitado aqui há muitos jogos. Bora, bora, três, dois. É isso, mano. Mete um tal a defender, pá. Parece que estás a jogar contra 10 desde o minuto 10, ou que seja, que foi quando fiz aquele penalti. Não acho o Henry muito bom, já o tive achei pesado. Pois, nem eu, mano. Mas, pá, em comparação aos jogadores que me podiam seguir, olha, não é mau, né? O problema é agora a defesa. Não há defesa. Bem. Não me diz que eu vou ficar com 9. Pá, dá amarelo. Também se eu vermelho naquele lance. Se calhar vou levar aqui o segundo vermelho. Estou é, a jogar com 9. <laughs> Lindo. Nem sequer posso fazer mais pausas. Eu amo o FIFA, mano. Tudo bem, este lance é para vermelho. Agora é o vermelho que eu levei no penalti é, é simplesmente ridículo. Fogo. Já não basta o gajo ter uma equipa 15 vezes melhor de caminhar à vontade. Não basta jogar ou não jogar há um mês. Estou a jogar com o novo. Foda-se, é muito fixe. Ah, está. O primeiro vermelho condicionou o jogo. Um vermelho que não lembra o Menino Jesus. Se calhar ainda vou chegar ao empate nunca se sabe. Grande. Não é penalty? Agora é penalti ou não? Não é penalty, claro, é canto. Mano, o gajo faz uma falta sobre o meu jogador depois de eu ter feito o remate e agora não há penalti, é apenas canto. Foda-se, é muito bom este jogo. É muito bom este jogo. Ele é vermelho num penalti que faço, que ainda não sei bem como é que eu fiz ou o que é que eu fiz. Um, e aqui não há nada. Três, dois. Já para post Otis? Não. Era vida. Pá, para perder a meu primeiro amigável, tipo, que acabar a partida a jogar com o Nope. Fantástico. Fiz o Hero, saquei okay. Al-Oeira no World Cup. Pá, o al no World Cup é muito bom. É muito bom, não haja dúvidas. Fantástico. O meu guarda-redes fez 6 defesas contra 5, nesse aspecto equilíbrio até. Uh, voltando àquilo que disse no início da live, o Benfica precisa de combater no seio do clube, esse problema do Porto, na minha opinião, é urgente encarar esse problema. É, mas neste momento o Benfica tem que se focar mais é no jogo de amanhã. Aliás, no jogo de amanhã no jogo de dois, né? Uh, é mais por aí até. Bem, para a malta do TikTok, amigos, eu vou acabar a live aí deste lado. Uh, agradecer a todos pela vossa presença. Já sabem, amanhã contei com aquela livezinha básica a reagir ao jogo do Benfica para a Champions. Um grande beijinho. Tchau. Ok. Uh, acabei a live no TikTok até porque estou cheio de cedo, mano. Tenho que refrescar um pouco. Deixem cá ver como é que foi o feed da mesma. Pá, feed foi 5 mil views. 29 followers. Pá, bem bom. A mata também curte FIFA. É normal que assim seja. Uh, eu ainda vou fazer mais um amigável. Este amigável não deu para experimentar o Thierry Henry. Até porque tive que utilizá-lo numa posição diferente daquela que eu quero utilizá-lo. Mas yeah, ainda vamos fazer mais um ou dois cinco antes de acabar a live. E hoje vou reger o jogo de Benfica. Não sei qual é o convidado do Benfica que vem. O Benfica, quando joga em casa, complica-me sempre a vida porque a mata com que eu me dou vai sempre ao estádio. Então é lixado. Pode fazer a votação uh, dos Tots. Eu disse Tots, e live agora. Onde é que isso está? Eu posso fazer, sim, no final do amigável. Faço um amigávelzinho um, ou dois e depois faço a votação. Isso é onde? No site aí EA alto algo do género? Um, não digo agora, mas é preciso analisar esse problema. É que nos últimos 20 jogos ganhamos 4. Eu sei, pá. O que são nos últimos 5 jogos na luz tem 4 vitórias do um empate ou algo do género. Portanto. pá. Tem sido uma estatística interessante no que toca ao Porto. Com licença. Estou a aguardar para ver o que é que o Daniel me diz sobre a votação. Onde é que ela está disponível para poder então fazer aqui em live? Se estiver no site, aí uma pessoa dá ali um saltinho rapidinho, hein? E fala. Pá, porque o PayPal site da tem que ser do FIFA. Eu não queria fazê-lo sem, sem antes confirmar isso. Ó oh, Daniel Zé. Mano, estou aqui à tua espera, filho. No Twitter daí está lá o link. Ok. Vamos fazer então a votação. O que é que preferem, chat? Preferem que eu faça mais uma partida ou que dê um saltinho à votação? E yeah, o Sandro vai à luz, portanto eu amanhã vou trazer a Bruna para ela ver o jogo do Benfica comigo a cena é que a Bruna é portista não o e eu queria trazer alguém do Benfica acho que é o que faria mais sentido mas ainda tenho que ponderar e pensar uh, quem é que viria tenho que ver votação agora diz o, um, o Lourenço, ok o Fábio faz antes amanhã um, joga muito e pouca gente fala quem? Está quase, sim, está quase. A partida está quase a começar. Faltam apenas 19 horas e 50 e qualquer coisa. Eu vou dar então salto para fazer a votação. Não sei se é números e depois ainda temos de ter estômago para levar com o de festas. Fico de bento com isso. <laughs> Acredito que sim, maninho. Eu não sei o que é que é estar no teu lugar, na tua posição, mas acredito que sim. Deixem ir então à ei. O Muller. Ah, o Muller é crack. O Muller é são sim. Um, e aí? E aí? E aí, Sports Mano, sou uma PC Sports Brasil. Ah, tá aqui. E aí, Sports FIFA. Uh, check your wallet and healthy side. Ok, tá aqui. Pá, vou escolher o Otávio. <laughs> não quero saber se sou clubista ou não. Vou escolher o Otávio, né? Evidentemente. Deixem-me colocar agora na tela para que vocês possam também ver. Uh, está aqui, está aqui como quem diz. Calma, supostamente devia aparecer. Não aparece que random. Deixem-me dar o separador. Ok, agora já deve aparecer. Ah, agora já aparece, mano. Ok, vamos fazer então um, a situação. Vamos fazer aqui a situação: Guarda-redes. Gea, Sommer, Lafon. Um, temos aqui o guarda-redes do Empoli, Libakovic, Rei uh, e Luís. Ei mano, guarda-redes da season, sei lá. Den Genha Sommer Lafon guarda redes do Empoli, Livakovic, Rei ou Lewis. Eu não conheço a maioria. Não conheço a época com o Lewis, o Rei e que o Vicario tem feito. Não sei como é que o Lafon está no Nantes, nem o Livakovic no Dinamo. Pá, não sei, honestamente. E entre Salmar e o Degue também não acho que tenham feito uma época acima. Portanto, nem sei que guarda-redes é que hei é de escolher. E entre os que eu tenho neste momento é em cima da mesa. Eu acho que eu vou escolher lá fora unicamente por aquilo que... que é bacana. Em termos de FIFA. Agora defesas: Robertson Danilo, nono santo está a partir, de toda gaia, Bartra, otamendi, kiminja. Giro tu a tremel. Aí, bem. a quantidade deles. Mano, isto é simples. Isto aqui não tem nada que saber. Nuno Santos. Dizazi. Ah, Dizazi que dá-me muito jeito na minha equipa. E Otamendi. Na direita vou meter... Na direita vou meter aqui. Não tem nada que saber. Ah, depois, meio campo... Ricardo Horta, Otávio, hum. e vamos meter e vamos meter. Como é que eu vou conseguir meter o Coma? Coma. Ah, isto aqui é clubismo puro. Gonçalo Ramos. O Grande Jota. e o Gabriel Jesus, está feito tem nada que saber amigos tem nada a saber Lá a fonte, Nuno Santos, e Otamendi, AQ Ricardo, Borto, Otávio Coman, Gabriel Jesus, Gonçalo Ramos e Jota, tem nada que saber. a saber Para lá porque no FIFA é monstruoso, Nuno Santos e Otamendi porque jogam na Liga Tuga Dizanzi e AQ porque acredito que as cartas seriam incríveis Ricardo, Borto e Otávio porque jogam na Liga Tuga Coman porque eu gosto dele Gonçalo Ramos, joga na Liga Tuga e o Jota, até curto como jogador pá, e o Gabriel Jesus porque tem efetivamente feito uma boa época, portanto não tem nada que saber, amigos está feito mete o Rodrigo pelo Gabriel Jesus eu acho que o, acho que o Gabriel Jesus Jesus, merece mais que o próprio Rodrigo pá, eu posso fazer isto às vezes quiser, né pá, equipa do ano mais clubista é impossível, já se metiram já Uh, eu não quero dar sério. ah já submeti se calhar até submetido duas vezes né <laughs> está submetido vocês podem olhar para ele e dizer Hum, foste um bocadinho clubista eu clubista com esta equipa com estes craques? nem fui qual clubista qual que é vocês estão mas é todos malucos aqui não há clubismo <laughs> eu ficar lá na próxima live de FIFA depois faço um 11... Realista. Tem jogado melhor o facto, mas eu especificamente prefiro o Rodrigo. Pá, eu também gosto do Rodrigo, mas lá está. Por não? Meter o Gabriel Jesus tendo em conta a boa época que tem feito. para resolver privilegiar esse fator, coisa que normalmente não faço. <laughs> um, o rolo já é mod? Não sei. Por agora. Por acaso, agora como me falas disso, não, não me recordo. Não me recordo se ele é moda ou não. Mas bem, amigos, estamos em live há 3 horas, fez agora precisamente essas 3 horas em que estamos em live. Eu acho que vou ficar por aqui. Pá, deu para fazer um pack opening de 15 packs, mais coisa menos coisa. Deu para abrirmos o pack Icon fazendo uma caçada top zona. Fizemos um amigablezinho onde também já deu para azear e para testar o Henry. E agora concluímos a live com o nosso 11 do Steam of the Season. Foi uma live um pouco mais curta do que o normal quando eu faço FIFA, mas acho que foi uma live com bom conteúdo. E mesmo para a moto que não a viu. que amanhã e por aí adiante ainda vai ver. Eu acho que está aqui a ter as horinhas de qualidade para serem revistas. Não sei quanto a vocês, mas parece-me que sim. Hoje joga o Benfica frente à Inter. Lá está. Eu não sei que convidados é que ia trazer. Eu consigo trazer a Bruna, mas ela não é Benfiquista, portanto não vai sentir o jogo da maneira como um Benfiquista iria sentir. Ainda vou ponderar qual convidado do Benfica que eu vou convidar, se é que algum uh, quererá vir. Ainda tenho que ver. De qualquer das maneiras, hoje vou reagir ao jogo de Benfica, o Benfica que vai jogar frente à Inter. Amanhã vou reagir ao Real Madrid frente ao Chelsea e no dia seguinte irei fazer o mesmo contra. Contra não, mas no. Jogo entre Sporting e Juventus. Juventus Sporting até porque o Sporting vai jogar fora de portas neste caso em Turim frente à UPE. Ok? Eu Bruno, disse o do Gapi. <laughs> tenho que pensar em algum criador de Benfica que pudesse cá vir, que aceitasse o convite caso o fizesse. Tenho que pensar. Agora que me falam disso, ou que me falam nisso, eu estou a pensar no Pedro Tim. Mas eu não sei se ele Quereria cá vir ou se poderia cá vir. Pá, vamos ver. Vamos ver. Uh, vou então concluir a live. Meus amigos, agradeço do fundo do coração a vossa presença aí deste lado e o vosso apoio. Estamos quase com 104 mil subscritores, o que é simplesmente incrível. Agradecer a quem deixou aquele likezinho e já ia mandar o microfone abaixo, pois nesta live quase que alcançámos os 500. Fantástico! Agradecer a quem, sendo novo, tomou a iniciativa de subscrever o canal e ativa o sininho. E, por fim, convido-vos a seguirem-me no Instagram, o Alves1893. O link está no comentário fixado. Sigam-me também lá. Fala com ele, ele aceita. Eu vou falar com ele. Eu vou lhe perguntar. Agora, se ele vai ou não aceitar, não é comigo, mas eu vou-lhe fazer o convite. Ok, amigos? Mais uma vez, agradecer a todos do fundo do coração. E cá nos vemos logo para a que Benfica frente ao Inter meus amores, daqui como ele foi Bruno muito obrigado a todos e fui obrigado, um grande abraço vejo-vos daqui a umas horas fui tchau <laughs> <laughs> amigos